considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir votar as proposições da comissão e a debater a atuação e procedimentos adotados pelo Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, Gaeco, no município de Uberlândia, que se inserem diretamente no campo de interesse da segurança pública e no combate à criminalidade no referido município e região. Passa-se a segunda fase do ar do dia que compreende a discussão e a votação de proposições de à apreciação do plenário. Presidência é, Agradece a presença de todos os convidados e apenas pede um pouquinho de paciência, só para que a gente possa votar os requerimentos nessa fase. Imediatamente a gente passa a audiência pública e compor a mesa com os nossos convidados. Sobre a mesa, a presidência passa a palavra ao deputado João Leite, considerando requerimentos de autoria deste deputado. Requerimentos números 10.696, 10.704, 10.705, 10.720, 10.728, 10.769, 10.813, 10.837, 10.887, 10.890 e 10.895, todos de 2018, em turno único, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Em votação, os requerimentos, senhores deputados. Que os aprovam, permaneçam como se encontram. Estão aprovados os requerimentos. Devolvo o comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança Pública, deputado Sargento Rodrigues. Agradeço, deputado João Leite. Sobre a mesa, os requerimentos 9.680, 9.683, 9.769 a 9.772 e 9.798 2017, em turno 1, de autoria do deputado Cabujú. Em votação, os requerimentos. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 10.818-2018, em turno 1, de autoria da Comissão de Agropecuária e Agroindústria. Em votação, requerimento, senhores deputados com a própria permaneçam com 50, aprovado. Requerimento 10.839-2018, em turno 1, de autoria do deputado Cristiano Silveira. Em votação, requerimento, senhores deputados com a prova, permaneçam com 50, aprovado. Requerimento 10.857-2018, em turno 1, de autoria da Comissão de Direitos Humanos. Em votação, os requerimentos, senhores deputados com a própria permaneçam com 50, aprovado passa-se a terceira fase da hora do dia que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Quais são os, os que eu sou autor, apenas eu. Cadê o, aqui, o meu? Aqui tem nada, senhor. Presidente, passa a presidência do trabalho, o deputado João Leite considerando requerimentos de autoria, desse deputado. Não precisa, não. Tem a palavra Vossa Excelência. Primeiro requerimento, o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência seja realizada a audiência pública da comissão para debater com a presença o senhor Gilvão Lacerda, presidente da Associação Mineira dos Municípios e prefeitos. Do município e prefeito do município de Moema, circunstância em que se deu a operação desencadeada pela Polícia Civil de Minas Gerais na data de 23 de 5 de 2018. Esse é o primeiro requerimento. O segundo requerimento, o deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, seja formulada uma moção de aplausos aos policiais lotados do, do, do destacamento do município de Presidente Bernardes pelo importante trabalho que estão realizando no município, mesmo com dificuldades relacionadas ao baixo efetivo. Outro requerimento, requerimento. Assinado pelo deputado Roberto Andrade, Antônio Carlos Arantes, Sargento Rodrigues, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, seja encaminhado ao comandante-geral da Polícia Militar, pedido de providência para a destinação de uma viatura com compartimento de segurança, bem como a renovação de coletes e munições para o destacamento da Polícia Militar do município de Presidente Bernardes. Outro requerimento, também assinado pelos mesmos deputados, requer a de Vossa Excelência, pedido de providência para que sejam priorizados no âmbito de suas atribuições operações conjuntas. De repressão qualificada no município de Presidente Bernardes, considerando-se as graves denúncias de crescimento da criminalidade e violência na região. Requerimentos encaminhados à chefia da Polícia Civil e ao Comando Geral da Polícia Militar. Requerimento que seja encaminhado ao chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, pedido de providência para a designação de um delegado de polícia para o município de Presidente Bernardes, considerando-se as graves denúncias de crescimento da criminalidade na região. Outro requerimento seja encaminhado ao Comandante Geral da Polícia Militar, pedido de providência para que seja reforçado o efetivo policial no município de Presidente Bernardes, considerando-se as graves denúncias de crescimento da criminalidade na região. Outro requerimento pedido uh, seja encaminhado à Polícia Militar de Minas Gerais, pedido de para intensificar a fiscalização e policiamento por meio das unidades de polícia ambiental, das instituições da instituição das invasões existentes em margens de rios do estado, considerando o dano ambiental causado por essas invasões realizadas nas áreas de proteção. Permanente, a APP, conforme dispõe o artigo 9 da Lei 20.922 de 2013, especialmente as regiões de Pedra de Maria da Cruz e Pirapora, conforme denúncias realizadas por Adriano Pinto Coelho durante a primeira reunião conjunta das comissões de Agropecuária e Agroindústria e Segurança Pública. Para intensificar a fiscalização das invasões existentes em mais de rios do estado, considerando o dano ambiental causado por essa invasão. Outro requerimento também assinado por ex-deputado, deputado Antônio Casar, antes que seja encaminhado ao Ministério Público Federal. Em Minas Gerais, pedido de providência para instauração de inquérito, de inquérito policial para investigar as invasões. invasões Existentes em mais de rios de Minas Gerais, considerando o dano ambiental causado por essas invasões realizadas em áreas de preservação permanente, conforme dispõe a legislação vigente, especialmente nas regiões de Pedra Maria da Cruz e Pirapora, também conforme denúncias realizadas por Adriano Pinto Coelho. Outro requerimento, também assinado por ex-deputado e deputado Antônio Carlos Alantes, seja encaminhado ao Instituto Estadual de Florestas, o IEF, pedido de providência para intensificar a fiscalização. Das invasões existentes em mais de rios do estado, considerando o dano ambiental causado por essas invasões realizadas em área de proteção, de pre preservação permanente APP, conforme a vigente, especialmente as regiões de pedra de Maria da Cruz e Pirapora. Também outro requerimento: do deputado Antônio Carlos Arantes e Sargento Rodrigues. Seja encaminhado ao comandante-geral da Polícia Militar, ao chefe da Polícia Civil e ao Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público de Minas Gerais, pedido de providência para reforçar o policiamento na região. Da Fazenda Norte América, localizada no município de Capitão Enéas, norte de Minas, para evitar invasões de propriedades privadas na região, conforme denúncia realizada por Virginia Toffoli, durante a primeira reunião conjunta das Comissões de Agropecuária e Agroindústria e Segurança Pública, realizada em 21 de maio de 2018. Requerimento de autoria desse deputado, que seja encaminhado ao diretor-geral do Hospital da Polícia Militar, na pessoa do diretor-geral Luiz Reis Júnior, tenente-coronel PM. Belo Horizonte, pedido de providência para consoante o disposto no regimento interno da residência médica e do Hospital da Polícia Militar e das normas da instituição avaliar o teor da postagem realizada pelo número 7. Fernando Oliveira, médico, residente de dermatologia e rede social denominada Instagram. Conforme cópia anexa anexo verificada, que o médico faz referência ao Hospital da Polícia Militar e postagem, que também afirma. Abre asso, bora ali atender umas perebas, fecha aspas, o que em reflexo causou indignação os policiais militares. Pacientes daquela instituição. Outro requerimento: seja realizada audiência pública da comissão para debater e solicitar esclarecimento quanto à motivação do ato que combinou o afastamento de cabos da PM no exercício de funções de sargento, especialmente no que, no que respeita às considerações feitas quanto aos prejuízos causados aos policiais militares. Logo, a corporação responsável pela Polícia Estadual de Segurança, assim diante do exposto, quanto com o apoio dos pares. Outro requerimento: o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência. Em atendimento ao disposto do artigo 73, inciso 2 da Constituição do Estado, de modo a assegurar a realização do controle externo a cargo desta Casa, o Conselho Tribunal de Contas e a presença do, do Diretor-Geral do Instituto de Previdência dos Servidores Militares de Minas Gerais, de IPSM, Coronel PM Vinícius Rodrigues de Oliveira dos Santos, secretário de Estado de Planejamento e Gestão, senhor Elvesto Magalhães, e o secretário de Estado da Fazenda, José Afonso Bicari. Destaca-se que a situação financeira do EPSM foi debatida em reunião dessa comissão, realizada no dia 11 de abril de 2018. Na oportunidade, constatou-se que o não repasse pelo governo ao Instituto referente à contribuição patronal e dos segurados ultrapassa 3 bilhões de reais, o que tem prejudicado a assistência médica e odontológica. Dos cerca de 225 mil beneficiários, principalmente do interior do Estado. Assim, considerando a gravidade do exposto, conto com o apoio dos pares para a realização dimensionada da audiência pública nos termos do artigo 100, inciso 8 do Regimento Interno. O outro requerimento seja realizada a audiência pública da Comissão de Segurança Pública para debater a ocorrência de assédio moral e abuso de autoridade no âmbito da nona companhia independente, notadamente diante da constatação que diversos policiais militares com licença médica pela Junta Central de Saúde no uso. Uh, no uso de manuseio e armamento, foram escalados na intendência, em flagrante afonto à fonte a resolução 4278 de 2013, diante da gravidade do exposto, conto com o apoio, com apoio dos pares desta. Eu coloco em votação os requerimentos, cada um por sua vez, e parabenizando o presidente da comissão, o deputado Sargento Rodrigues, pelo volume de trabalho cumprindo o papel do Parlamento de Minas Gerais, de fiscalizar Entendi. todas as ações, especialmente do Poder Executivo. Estão em votação os requerimentos, cada um por sua vez. Senhores deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Estão aprovados os requerimentos, devolvo o comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia, deputado Sargento Rodrigues. Outros requerimentos, considerando a, a, a autoria desse deputado, deputado João Leite, passa, a presidência do trabalho, ao deputado Roberto Andrade, para que os requerimentos sejam apresentados. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues, para ler seus requerimentos. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa excelência dos termos Regimentais seja encaminhado à Polícia Civil de Minas Gerais, pedido de providência para instalação imediata de inquérito policial para apurar crime ocorrido contra dois oficiais de justiça no Tribunal de Justiça de Minas Gerais, que, no cumprimento de suas funções, sofreram atentados contra suas integridades físicas no município de Betim. providência para fiscalizar, seja encaminhado ao Conselho Nacional de Justiça, pedido de providência para fiscalizar com empenho as denúncias realizadas por Wagner de Jesus Ferreira, coordenador-geral do Sindicato Servidor da Justiça de Segunda Instância do Estado de Minas Gerais, SINJUS, perante essa comissão de desrespeito da jornada de trabalho, de ausência de segurança para esses profissionais no um cumprimento de suas funções, da defasagem dos valores pagos pelo Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais referente às verbas indenizatórias que já não mais condizem com a realidade, bem como as coações Realizadas por membros do Poder Judiciário a esses profissionais. O um outro requerimento: que seja encaminhada à Comissão de Segurança Pública da Câmara dos ter as condições de trabalho dos oficiais de justiça e avaliadores do Estado, especialmente quanto à garantia de sua segurança e integridade física. O um outro requerimento: pedido de providência para apurar as denúncias, que seja encaminhado à Organização Internacional do Trabalho, OIT, Pedido de providência para apurar a denúncia realizada por oficiais de justiça, avaliadores do Tribunal de Justiça de Minas Gerais perante essa comissão, de que o Tribunal de Justiça de Minas Gerais vem desrespeitando reiteradamente a Convenção 151 de 1978, especialmente o disposto no artigo 7 da citada convenção. As denúncias apontam o desrespeito da jornada legal de trabalho, de ausência de segurança para os profissionais de, no cumprimento de suas funções, da defasagem dos valores pagos pelo Tribunal de Justiça referente às verbas indenizatórias que já não mais condizem com a realidade outro requerimento que seja, realizado, seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, pedido de providência, para garantir o contraditório e a ampla defesa nos procedimentos administrativos que ocorram afastamento de oficiais de justiça, avaliadores do exercício de suas funções, haja vistas denúncias apontada perante essa comissão, de que vários oficiais de justiça estão sendo afastados sumariamente, com base unicamente em delações premiadas realizadas pelos chamados abreastos, localizadores de veículos, que foram presos no dia 8 de 11 de 2017 durante as investigações realizadas pela Corregedoria Geral de Justiça, em parceria com a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e o Ministério Público. O outro requerimento seja encaminhado ao Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais e ao Ministério Público de Minas Gerais, pedido providência para que promovam as melhorias nas condições de trabalho dos oficiais de Justiça, avaliadores do Estado de Minas Gerais, especialmente quanto à garantia e segurança física dos referidos profissionais. O último requerimento seja encaminhado ao Procurador, ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, e ao Procurador-Geral. Do Ministério Público de Minas Gerais, a chefia da Polícia Civil e ao comandante-geral da Polícia Militar, as notas taquigráfica da 11 reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater as condições de trabalho dos oficiais de justiça, avaliadores do Estado, especialmente quanto à garantia de sua segurança e integridade física para conhecimento. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados que aprovam e maneira como estão, aprovado, devo a presidência ao deputado Sargento Rodrigues. Requerimento de autoria do deputado Março, missionário Márcio Santiago. Requer que seja formulado o voto de congratulações ao agente Wilson César. A fuga de sete detentos por volta de três horas da madrugada da penitenciária Nelson Gria. Em votação, requerimento dos deputados com a prova permanente com 50, aprovado. Requerimento deputado Márcio Santiago. Seja formulada... Manifestação de apoio ao deputado federal Laudívio de Carvalho pelo projeto de lei 8556-2017. Em votação, requerimento, senhor deputado, com a própria maneira com aprovado Aprovado. Requerimento, do deputado Antônio Carlos Arantes. Seja realizada audiência pública da Comissão de Segurança Pública, a Comissão de Agropecuária e Água e Indústria e a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável para debater em Brasília os conflitos gerados pelo movimento dos trabalhadores rurais sem terra, MST. Diante das invasões em várias regiões do Estado de Minas Gerais. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência com 5 Aprovado. Requerimento assinado pelo deputado Paulo Guedes, Cabo Júlio e Tadeuzinho. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 5 do Regimento Interno, seja realizada a audiência pública dessa comissão, com a convocação do comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais, para obter esclarecimentos sobre as políticas públicas de segurança que serão adotadas pelo novo comandante da 11ª Região da Polícia Militar, localizada no Norte de Minas. A presidência recebe o requerimento. Esse aqui já votou? Só recebi. É? Você não falou. Você falar, se eu tivesse falado... que compreende a audiência de debater atuação e procedimentos da ação especial de combate ao crime organizado, Gaeco, de interesse da segurança pública. A presidência agradece a honrosa presença do deputado Roberto Andrade. Presidente Geral é de Justiça de junto institucional de Minas Gerais, representando neste ato o doutor Antônio Sérgio Toné, procurador-geral de justiça. Tenta mesmo trabalhos, o doutor Sérgio Henrique Cordeiro Caldas Fernandes, juiz auxiliar da corregedoria de Justiça de Minas Gerais, representando o desembargador André Leite Praça, corregedor-geral do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Presença convida o doutor Carlos Capistrano, superintendente de investigações e Polícia Judiciária da Polícia Civil de Minas Gerais, representando esse ato. O doutor João Tarcílio Neto, chefe da Polícia Civil. A presidência, convida a tomar a sede da mesa dos trabalhos. O doutor eguimar Ed... Souza Ferraz, conselheiro da Ordem dos Advogados do Brasil, Sessão Minas Gerais, representando o doutor Antônio Fabrício de Matos Gonçalves, presidente da OAB, Sessão Minas Gerais. A presidência, convida a tomar a sede da mesa dos trabalhos. O doutor Marco Antônio de Paulo Assis, presidente do Cid... Também o doutor Enéas Xavier Gomes, promotor de justiça, presidente da Associação Mineira dos Municípios. A presidência também convida a tomar assento à mesa dos trabalhos. O doutor Cláudio Marques Rolim e Silva, coordenador da Comissão de Direitos Humanos Irmãos Naves. A presidência também convida a tomar assento à mesa dos trabalho O senhor Denilson Aparecido Martins, presidente do Sindicato dos Servidores da Polícia Civil. Licenciado Cid Paul. Presidência, caso tenha cometido algum equívoco aqui, apenas para reafirmar, o doutor Enéas Xavier Gomes, promotor de justiça, é presidente da Associação Mineira dos Promotores de Justiça. Talvez a gente tenha equivocado aqui com relação ao, ao senhor Juvan Lacerda, objeto da aprovação de um requerimento é, na fase anterior. Presidência gostaria aqui de esclarecer. É, eu fui inclusive citado. Não poderia deixar aqui, doutor Marco Antônio de Paulo Assis, foi citado na revista do Sindepo Minas. Eu que sempre tive um apreço, sempre tive e tenho um apreço pelos nossos delegados de polícia. É, e não só o apreço do ponto de vista da retórica, mas das práticas aqui no parlamento, com tantas leis aprovadas, inclusive autor da emenda constitucional que inseriu os delegados na carreira jurídica de Estado, né, a emenda constitucional 82, isso demonstra com clareza. Mas eu não poderia deixar de fazer uma citação aqui. Uma vez que o Dr. Marco Antônio de Assis, presidente do Sindepo Minas, disse que a Comissão de Segurança Pública estava silenciosa, o Tribunal de Justiça, o Ministério Público e a Comissão de Segurança Pública da Assembleia. A Comissão de Segurança Pública da Assembleia, enquanto este deputado for presidente, não se curvará e não deixará de apreciar qualquer matéria que ela for provocada. Ocorre que muitas assuntos mais complexos é necessário que aqueles que estão provocando a, o debate pela comissão venham até o gabinete e fale exatamente o que deva ser debatido, para que a gente compreenda, muitas vezes, melhor a dimensão dos fatos, do problema social, a, dos questionamentos que devam ser feitos. O ofício, muitas vezes, né, nós sabemos disso, o texto, muitas vezes, ele é frio é preciso. Então, quando há uma questão mais complexa, a gente espera que o dirigente ou a entidade, a associação, a instituição ou a pessoa que está esteja provocando de forma individual enquanto cidadão, que ela venha até a gente e converse, e explique e esclareça para que a gente possa provocar. Então, eu queria fazer esse esclarecimento, porque a comissão aqui está fazendo exatamente o debate sobre o tema questionado pela associação, pelo os sindicatos delegados. Não só os sindicatos, como assim que nós fomos provocados, também pelo deputado Arnaldo Silva. Aí sim, uma provocação que veio sob não só em forma de requerimento. E o requerimento aportado pelo deputado Arnaldo Silva teve não só o acolhimento imediato desse deputado, como a aprovação também. Então, o tema é, não é proibido, nunca foi e nunca será. Aqui, por mais que a gente tenha pressão externa, eu sempre estarei disposto a separar aquilo que é possível convergir entre o parlamento e outras instituições e aquilo que é necessário fazer o debate. Muitas vezes, em é, determinadas situações, até pelo amadurecimento que a gente tem dentro do parlamento, é, a, a convergência em determinados assuntos é melhor. Mas à medida que se busca convergência e que a gente percebe que não há, fazemos o debate. Fazemos o debate. Então a Comissão de Segurança Pública nunca se furtará de fazer qualquer debate. Eu não sou pautado por nenhuma instituição, nem pelo presidente da casa, nem por líderes de bloco ou de bancada. É normal você receber determinados pedidos? É. Agora cabe quem recebeu o pedido avaliar. Se ele é, toca aquele assunto para frente ou não. Então, é bom que se fique claro. É, e um outro assunto que eu gostaria de deixar claro, é, ignorado, né, um rumo diferente daquele que está proposto no requerimento, eu serei regimentalista e já peço àqueles que farão as intervenções. Se Nós não vamos sair aqui do tema objeto da audiência pública. Por mais que tentem, se insistir, nós né, voltaremos a chamar o orador ao a, objeto do requerimento. E o objeto do requerimento, aqui trazido pelo deputado, diz o seguinte: debater a atuação e procedimentos adotados pelo Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, o GAECO, no município de Uberlândia. Então, nós vamos debater que os procedimentos. Se os procedimentos estão dentro do devido processo legal, se eles estão de acordo com a lei, com a Constituição, com o devido processo legal. E esse é o foco do debate. Qualquer um dos oradores que tentar sair do tema, nós chamaremos o orador ao objeto do tema. Persistindo a insistência no tema, passaremos a palavra para o orador seguinte, né, e o orador ficará prejudicado. Nas suas intervenções. A presidência passa a palavra ao luz-deputado Arnaldo Silva, autor do requerimento que deu origem a esta audiência pública, para suas considerações iniciais, que disporá de dez minutos. Senhor presidente, deputado Sargento Rodrigues, quero inicialmente agradecer o apoio, a conduta, e, principalmente, parabenizá-lo pelo trabalho que vem sendo desenvolvido à frente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Quero cumprimentar aqui e agradecer a presença de todos os convidados, agradecer muito, e em nome aqui do representante da nossa Ordem dos Advogados do Brasil, doutor Eguimar. Eu quero representando a ordem nessa oportunidade o nosso presidente, doutor Fabrício, cumprimentar e agradecer a todos os convidados que estão presentes nessa ilustre mesa de condução dos trabalhos. Eu quero inicialmente, senhor presidente, quero. Deslocaram às vezes de, até de cidades longínquas, lá da cidade de Uberlândia, no Triângulo Mineiro, e que estão hoje aqui para acompanhar, mas Hoje aqui eu quero aqui destacar e também cumprimentar de forma muito especial a presença do Dr. Nedens, procurador de justiça do Estado de Minas Gerais, dizer que o Ministério Público sempre manteve um diálogo permanente aqui com a Assembleia, não se colocou nenhuma oposição a que a gente possa estabelecer esse diálogo, e assim a gente espera que essa audiência aqui seja também mais um passo para a continuidade desse diálogo, tendo como único objetivo o aperfeiçoamento institucional. O que nós queremos aqui, e muito bem disse aqui o deputado Sargento Rodrigues, em relação ao objeto dessa audiência, nós não queremos aqui criar polêmica, muito menos questionar o papel institucional do Ministério Público, entidade a qual nós respeitamos e sabemos da importância do seu trabalho em Minas Gerais. Não estamos aqui para questionar o trabalho do GAECO em termos de Estado de Minas Gerais, mas nós temos uma situação pontual. Nós temos uma, que, uma questão aqui, doutor Neres, que eu entendo que seja uma questão isolada neste momento no Estado de Minas Gerais, mas que aportou ao nosso conhecimento uma série de procedimentos, eu vou sempre repetir essa questão dos procedimentos, procedimentos funcionais que, ao nosso entender, extrapolam... Os limites da legalidade e da regularidade na atuação funcional. É isso que nós queremos colocar em debate aqui hoje, dar luz a esse tema que vem já há alguns anos acontecendo, não é de hoje. A ter convivido. Harmoniosamente com o Ministério Público em toda a região do Triângulo, em toda a certeza Que ao final dos debates, ao final das exposições desta comissão, nós teremos aqui proposições produtivas para que a gente possa sair daqui também com resultados. Para o que nós vamos expor aqui hoje, para que, mais do que uma avaliação institucional, tenha também aí. Para que a gente tenha uma melhoria no combate à criminalidade. Para que não ocorra o que está ocorrendo em Uberlândia, onde os advogados criminalistas estão com medo de atuar. Onde a polícia civil está se acovardando, porque qualquer bandido, amanhã ou depois que for preso, numa delação exclusivamente sem prova, vai colocar na cadeia um policial civil. É isso que nós queremos aqui colocar e dar luz aos fatos. E eu começo aqui, senhor presidente, e vou aqui já me dirigir a uma pauta específica desses procedimentos que eu estou mencionando. Procedimentos, por exemplo, de que o cidadão que está preso, está encarcerado, é conduzido à sede do Ministério Público, do GAECO, sem a presença do seu advogado, que já está constituído, que já está acompanhando esse preso. Se há um advogado constituído, de ciência do Ministério Público, um dever constitucional, um direito constitucional do, do da, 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 assegurado a sua. A sua o seu acompanhamento do seu defensor não achamos aí e não acreditamos que seja correta e regular essa constante prática de retirar o preso lá da jaci de assis levá-lo até a sede do gaeco até o órgão do ministério público e não ter ali a presença do seu advogado o que é isso o que nós estamos acompanhando e a UAB já instaurou comissão específica para isso. É delações que estão sendo realizadas, uma série de delações e colaborações premiadas na cidade de Uberlândia, onde o advogado inicial que se apresenta, indicado pela pessoa que foi presa, ele é curiosamente substituído e a delação é acompanhada por outro advogado, especificamente por dois advogados na comarca de Uberlândia. Dois advogados que têm reiteradamente participado dessas delações, porque os, de, os advogados originais, aqueles que estão indicados da confiança do cliente, da pessoa que está ali ou do acusado, são afastados do cara. E isso vai ser, inclusive, relatado aqui hoje. Afastados, muitas das vezes, porque o advogado não concorda com a delação, não orienta o cliente na delação, e é dito ao acusado e aos seus familiares ali. Que ele só vai sair da cadeia se ele fizer uma delação e se fizer a delação acompanhada de Fulano ou de Beltrano. Isso. A escolha do profissional. Interferir na atuação do advogado na questão do acompanhamento do seu cliente. E o que nós estamos dizendo aqui, eu digo a todos os convidados. Não há uma palavra que eu vou mencionar aqui hoje que não está alicerçada a documentos que nós temos para apresentar. E se for necessário, nós vamos apresentar. Espero também que ao final dessa audiência a gente possa produzir um relatório circunstanciado de tudo que nós estamos dizendo aqui, apontando cada documento em relação a isso. Cada documento, para que a gente possa, ao final, produzir um resultado satisfatório. Mais do que isso. Operações realizadas na cidade de Uberlândia, busca e apreensão, até mesmo, mais as buscas e apreensões até mesmo nos mandados de prisão, onde tem o um envolvimento de advogados, que nós precisamos é da determinação ou da indicação da OAB para que seja acompanhado de um advogado também nessas nessas buscas e nessas ações, aparece lá advogados que tem essa relação direta com o Gaeco de Uberlândia. Isso aconteceu também não foi uma, duas, três, quatro vezes nas operações realizadas. O advogado que está lá para acompanhar não é o advogado que foi determinado pela OAB, não é o advogado sequer que está relacionado no plantão, no plantão da Comissão de Prerrogativas. Isso também é um outro fator que nós precisamos analisar e verificar e muito bom a presença. Do nosso representante da OAB aqui conosco. A legislação que diz respeito às delações deixa claro que a delação premiada, a colaboração, é um instrumento muito importante do combate à criminalidade. Muito importante, desde que seja observado, deputado Sargento Rodrigues, as premissas que deram origem a essa legislação. Primeiro requisito: delação, colaboração tem que ser espontânea. Espontânea, ela pode ser ofertada, ela pode ser orientada, explicada que existe esse procedimento legal, para que o acusado tenha conhecimento. Mas agora, jamais ser forçada, jamais ser exigida, ser condicionada. E é o que está acontecendo hoje lá no Gaeco de Uberlândia. Colaboração premiada, forçada, exigida, condicionada. Ela foge do requisito da espontaneidade. Tanto é verdade, o que está acontecendo, e eu acredito que seja um fato também, isolado lá no município de Uberlândia. As reiteradas as reiteradas, é, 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 recis, não vou dizer rescisões, mas voltando atrás nas delações. O delator chega no momento quando ele chega em juízo, ou depois que ele sai da cadeia, o que, é que ele faz? Ele volta atrás. Ele começa a dizer a verdade. Ele começa a dizer que não, não foi daquela forma. Não, não foi aquilo que ele queria falar. Não, ele colocou pessoas ali que ele não conhece. Ele indicou pessoas ali que não fazem parte da história verdadeira. Isso também está relatado aqui. Não é uma, não é duas, não é três. E eu acredito que hoje nós vamos, inclusive, ouvir esse depoimento aqui em relação a isso. Espera um pouquinho. Se a delação ela tem que ser espontânea, nós temos que ouvir e retirar ali daquele que pretende colaborar, colaborar no sentido de desbaratar uma organização criminosa, a dar mais fatos, a trazer mais pessoas envolvidas, mas ela não pode ser jamais conduzida da forma que está sendo conduzida na cidade de Uberlândia. Mais do que isso, a legislação e a própria jurisprudência recente diz que no ato de colaboração, nos atos, nos procedimentos, não pode ter ali a intervenção do Ministério Público. Isso foi, inclusive, muito abordado pelo ex-procurador-geral da República, doutor Janot, quando se questionou a questão da delação da JBS. Se havia ou não, até que ponto, o um envolvimento nos procedimentos preparatórios para a realização da delação. E nós temos na cidade de Uberlândia um caso que foi muito curioso, que envolve o prefeito Perdizes, que foi, inclusive, constrangido a renunciar ao seu mandato constrangido, e depois impetrou o mandato de segurança, está questionando judicialmente. Mas o que é mais grave, mais grave, documentalmente, documentalmente, o Ministério Público solicita à Polícia Federal recurso financeiro para armar e fazer ali uma apreensão dita como um flagrante, mas na verdade nada mais do que algo preparado para prender o prefeito com dinheiro. Que pertence à Polícia Federal, certificado isso nos autos, isso é prova mais do que cristalina, de que há interferência direta do Ministério Público nos atos preparatórios nos atos preparatórios dessa, dessa investigação ou deste eventual suposto flagrante executado. Flagrante. Flagrante onde você solicita recurso financeiro da Polícia Federal para colocar o dinheiro ali, para fazer de conta que aquele dinheiro seria objeto de uma propina ser dada a um prefeito? Não, esse não é o procedimento do Ministério Público de Minas Gerais. E o que eu estou dizendo está aqui documentalmente para que a gente possa demonstrar. Mas nós não paramos por aí. Nós não paramos por aí. Lá em Uberlândia teve. Uma situação que ficou muito conhecida, de uma cela específica no presídio de Assis, onde determinadas pessoas que eram presas, logo que estavam numa cela, se transferiam para outra cela. Porque naquela cela, tinha ali um indivíduo de alta periculosidade, inclusive com ligação à facção criminosa, que logo que essa pessoa era transferida e chegava na cela, ele era abordado imediatamente por esse indivíduo. Que portavam um o celular em mãos e já dizia para o novo preso que chegava ali: você vai fazer a sua delação que dia? Você quer sair daqui rápido? Então você tem que fazer delação. Você quer que eu ligue para o promotor de justiça agora, para que a gente possa resolver o seu assunto? E mais do que isso, nós tivemos delações que foram feitas lá dentro do GAECO. Com a presença desse indivíduo, desse criminoso lá dentro. Lá dentro, sentado, acompanhando. Agora, se a gente aqui, na Assembleia de Minas, com a presença do Poder Judiciário, da OAB, de associações, do próprio Ministério Público, o procedimento está correto, aí vou me desculpar, mas eu desanimo desanimo das prerrogativas da advocacia e dos direitos fundamentais assegurados na nossa constituição e o que eu estou dizendo mais uma vez está aqui relatado não é por um por dois por vários várias pessoas que foram presas chegaram lá logo foram transferidos para outra cela indivíduo esse indivíduo esse que curiosamente curiosamente saiu pela porta da frente do presídio, após a sua colaboração premiada, com um mandado de prisão em aberto lá no estado do Mato Grosso. Nós não sabemos como isso aconteceu. Infelizmente. Então a gente começa a entender que esses atos, que esses procedimentos acabam não é dando agilidade no combate à criminalidade. Talvez nós estamos é, colocando criminosos na rua. Nós tivemos na cidade de Uberlândia. Foi um, dois, três. Nós temos mais, mais de cinco, seis advogados criminalistas que foram presos em Uberlândia. Saíram após uma. Não vou chamar de. Tem um nome novo que eles estão dando lá, não é colaboração. Parece que ele, é uma, uma espécie de confissão. Inclusive, onde ali é colocado como cláusula ele abrir mão. Abrir mão do exercício profissional durante um certo período. Lamentável. Mas mais do que isso, nós tivemos na cidade de Uberlândia, doutor Nedens, a prisão de um advogado que ficou sete dias preso, equivocadamente. E que depois nós tivemos simplesmente uma resposta de que houve um erro. Houve um erro. Houve um erro. O nome dele foi para os jornais, a imagem dele foi. Totalmente exposta. E o que mais nós temos de resposta da instituição em relação a isso? Foi preso equivocadamente? Isso é um fato que é de conhecimento de todos. E falando em imprensa, eu já entro mais nesse outro ponto em termos de procedimento. A forma e a relação que está se mantendo na cidade de Uberlândia hoje, principalmente do GAEP, porque a gente não vê isso. Dos outros órgãos do Ministério Público, essa relação tão íntima que muitas das vezes informações que estão na mão de órgãos sensacionalistas de imprensa, o advogado não tem. Chega a informação primeiro na imprensa do que no advogado. Processos sigilosos sigilosos tiveram o nome de seus envolvidos na página de Facebook do membro do Gaeco, página do Facebook. Trago aqui, eu já estou caminhando, presidente, para também. Vossa eu... Excelência, eu estou dando um tempo maior até pela complexidade eu tô, eu, da matéria. Eu, eu, o senhor pode entender que eu estou batendo. Eu estou indo exclusivamente claro. na questão de procedimentos eu que nós entendemos para, aqui. Para a conclusão, porque Vossa Excelência terá a palavra depois. Perfeito, novamente no perfeito. Final. Eu, eu não vou me estender e nós queremos Sim. ouvir a todos aqui hoje. Mas eu vou. E tem outros fatos aqui, é, é, muito importantes, que a gente precisa ainda aprofundar fatos graves. Mas tem uma outra questão aqui, e, e, e também procedimental, que nós precisamos também, não podemos deixar de fazer o registro. Temos é, é, absoluto respeito e, e sabemos, principalmente, do compromisso técnico com compromisso com a instituição que nós temos da Procuradoria, mas nos chamou a atenção é, duas portarias que foram publicadas: a Portaria 607 de 2018 e a Portaria 608 de 2018. Eu vou eu vou ler aqui rapidamente: designa por delegação. Nos termos do artigo 18, inciso 35 da Lei Complementar 34, barra 94, o promotor de justiça coordenador do GAECO Regional de Uberlândia, Dr. Daniel Marota Martinez, para atuar em conjunto com o titular nos processos tais, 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 lista todos os processos, em trâmite na segunda vara criminal daquela comarca, com data retroativa 19 de dezembro de 2017. Essa data, eu acho que todos aqui que têm conhecimento, 19 de dezembro de 2017, foi o dia da Operação Fênix. O que está acontecendo? Porque foi levantada uma que questão pelos advogados, Combati os combativos advogados criminalistas da cidade de Uberlândia, num estudo muito eficiente, apontaram apontaram que essas investigações, o GAEC o em Uberlândia ele tomou vida própria, ele não é mais um órgão de cooperação. Ele não é mais um órgão colaborador que atua junto com o promotor natural. Então, o que foi feito tudo exclusivamente pelo GAECO, nós temos aqui duas portarias, e todos os processos mencionados aqui, todos os processos, são relacionados a essas operações que foram feitas. Operação não só a Fênix, mas outras também. Todas elas, depois de questionado judicialmente que estava errada a atuação profissional, porque eles estavam agindo de ofício. Eles não estavam agindo em sintonia ou por requisição do promotor natural, nós tivemos duas portarias dando efeito retroativo de delegação. Então, isso aqui, essa situação também é uma situação que nós precisamos é, nos debruçar em relação a ela. Dentro de uma questão assim, se houve algum equívoco procedimental lá atrás, não seria este o caminho para que a gente pudesse. Melhor corrigir. Eu vou me ater até esse momento, reservando o direito posteriormente que a gente possa aqui, que a gente possa aqui falar em outras situações. Nós temos aqui, por exemplo, é, é, delação que está isolada no contexto, aí pede para juntar mais alguma prova, junta, Sargento Rodrigues, um recibo com firma reconhecida em cartório, mas que posteriormente o cartório informa que o carimbo é falso. Isso. aqui. Pergunto: instaurou procedimento para isso? Tomou providência para resolver? Não. Mas a pessoa que fez parte aqui, apontada por este delator, continua preso. É essas minhas considerações iniciais e muito obrigado pela oportunidade. Agradecemos ao deputado Arnaldo Silva. A Presidência vai pedir aos demais oradores inscritos. Obviamente, o deputado Arnaldo Silva, ele precisava fazer uma contextualização maior, por isso que a gente foi mais flexível com o tempo dele. Até porque a audiência pública ela precisa ter o seu tempo, mas ela precisa alcançar o objetivo. E a gente não precisa ficar repetindo tudo aquilo que já foi dito por outros oradores. Por isso que é necessário a devida atenção. Presidente, você vai passar a palavra ao... Dr. Marco Antônio de Paula Assis, presidente do Sindicato dos Delegados da Polícia Civil de Minas Gerais. E disporá de até 10 minutos para a sua intervenção. Obrigado, senhor presidente pela oportunização do debate. Obrigado, senhor deputado Arnaldo Silva, por nos oportunizar a discussão de um tema tão importante que nós já havíamos tentado outras vezes e aqui é bom que se esclareça ao presidente da comissão que no momento em que essa revista saiu, deputado, nós não tínhamos nenhuma resposta dessa comissão nem da Comissão de Direitos Humanos, que foi igualmente provocada, nem do Ministério Público de Minas Gerais, nem sequer do Ouvidor de Polícia do Estado de Minas Gerais. Todos provocados a partir do dia 19 de dezembro de 2017. Então, a nossa, a nossa cobrança na revista é uma cobrança que poderia ser elidida, sim, eu concordo com você, que nós poderíamos conversar melhor. Mas... Pessoalmente, doutor Marcos. Essa, essa casa aqui sempre teve muito bom acesso ao Sindicato dos Delegados de Polícia. Nós sempre tivemos uma relação muito amistosa. E, nesse caso, eu achei muito interessante o silêncio, porque sequer alguém me ligou para dizer assim: o que você quer com isso? Dá para esclarecer esse ofício? Não, de nenhuma das duas comissões mencionadas. É claro, eu sei que a sua comissão é muito assoberbada, mas. Eu acho que um tema dessa magnitude não poderia ter passado em branco. Acho que o deputado Arnaldo Silva foi muito feliz e eu tive que prestar muita atenção quando ele estava falando, porque se me, se me ocorresse qualquer lapso de perder qualquer informação, eu teria chegado à conclusão que ele não estava falando do GAECO, estava falando do PCC. É, Eu peço, por gentileza, ao pessoal da técnica, que sempre tão diligente, que coloque o link que eu pedi à filmagem, por gentileza, para nós vermos. Bom, isso, é, eu, eu, eu gostaria. Não, não, é só, só um procedimento interno. O quê? Procedimento okay. interno. É porque você não pode exibir aqui uma transmissão ao vivo sem que o presidente da comissão não saiba. Ok. É... É, então, é, não é com o senhor, não? Perfeito. Não, é, aqui, é... É, é, é procedimento interno. Eu só queria que o senhor explicasse que, que tipo de, de, de reportagem que é para a gente determinar que seja transmitido. É uma reportagem do portal G1 sobre a Operação Fênix, que é okay. o. Pode Nós Estamos tratando. Pode transmitir. O GAECO deflagrou hoje, em Uberlândia, a Operação Fênix. Foram cumpridos mandados de prisão contra 136 pessoas, entre elas, vários investigadores e delegados da Polícia Civil. Mandados em outras cidades de Minas e em outros estados também foram cumpridos. São mais de 29 hum. tipos de crimes investigados. Em Uberlândia a movimentação começou bem cedo. Logo cedo, o movimento era grande na Rua do 17º Batalhão em Uberlândia. Era para lá que policiais civis, advogados e empresários eram conduzidos presos. A rua precisou ser interditada. Equipes do Gaeco, o Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, com apoio da Polícia Militar, Receita Estadual e Federal, além da Polícia Rodoviária Federal, Cumpriram mandados contra 136 pessoas, além de 121 mandados de busca e apreensão e quatro mandados de condução coercitiva. Foram expedidos mandados de prisão para 57 policiais civis. 39 foram cumpridos. 10 são delegados. São eles: André Currasa, Hamilton Tadeu de Lima, Samuel Barreto, ex-chefe da Polícia Civil de Uberlândia, Paulo Andressa. Vitor Dantas, Mary Simone, chefe da Polícia Civil em Araguari, Elber Barra, chefe na cidade de Patos de Minas, Agenor Soares, da cidade de Patrocínio, Wesley Dutra e Matheus Possancini, de Passos. A operação de hoje, chamada de Fênix, é resultado de outras operações, como a Zeus, feita em 2015 pela Polícia Civil contra o tráfico de drogas. Na época, o Ministério Público suspeitou da participação de policiais civis na quadrilha que foi investigada na Operação Zeus. Só que nenhum havia sido preso. E foi aí que os promotores decidiram entrar na história. Na tarde dessa terça-feira, os promotores do GAECO falaram com a imprensa. Segundo eles, além dos investigados, mais 12 pessoas foram presas em flagrante por receptação. Posse ilegal de armas e tráfico de drogas. O corregedor-geral da Polícia Civil está se dirigindo ao Uberlândia, já está aqui, inclusive, nos esperando para uma reunião. É, vai designar qual delegado ou quais delegados darão dar um efetivo cumprimento aos mandados de prisão da Polícia Civil, e a partir desse momento, então, é, esses policiais passam a estar sob a custódia. Da própria Polícia Civil e a lei determina que eles sejam levados a presídio especial, no caso, a Casa de Custódia da Polícia Civil em Belo Horizonte. Na coletiva, foi divulgado um esquema que funcionava dentro da sede das delegacias regionais de Uberlândia e Araguari. Nós temos elementos de prova de que né, policiais civis envolvidos e denunciados nessa operação é, utilizavam documentos, forjavam documentos. É, ideologicamente falsos, né, e que eram feitos dentro de não da delegacia regional de polícia como um todo. Era notadamente dentro de uma das Aisp dessa delegacia e da inspetoria de polícia. Então, o mandado de busca e apreensão cumprido na data de hoje nessa delegacia regional de Berlândia ela se restringiu a dois lugares: a inspetoria de polícia e a, no, a 93 Aisp. Né? Em um dos distritos. É em importante um dos distritos. deixar isso claro porque. Ninguém quis fazer devassa não. ou colocar a delegacia de cabeça para baixo, nós, aonde havia indícios, né? até porque nesses locais há inclusive confissão né? de guarda de materiais é, é, que não foram regularmente apreendidos, de produção de documentos ideologicamente falsos. Então as buscas nas delegacias se restringiram aos espaços onde havia indícios de que poderiam ocorrer crimes. Durante a entrevista coletiva, a nossa equipe perguntou aos promotores os nomes dos outros envolvidos, mas essa informação não foi passada. O Gaeco e a corregedoria da Polícia Civil estão avaliando para onde os policiais presos serão levados. Os advogados, os delegados Samuel Barreto, Mary Simone e Wesley Dutra informaram que ainda não tiveram acesso ao processo. A defesa do delegado Hamilton Tadeu também disse que ainda não teve acesso ao processo e que já protocolou um pedido de liberdade. A defesa do delegado Vitor Dantas também informou que ainda não teve acesso ao processo, mas que toda a operação foi baseada em delações premiadas sem embasamento. Nós não conseguimos contato com as defesas dos delegados André Coraza, Matheus Poçancini, Paula Andressa, Elber Barra e Agenor Soares. Muito bem, é, eu pedi para mostrar isso porque o vídeo é autoexplicativo. Todos devem ter percebido que o repórter nominou e mostrou imagens dos delegados presos e de mais ninguém. Não foram fornecidos outros nomes, ele mesmo falou. Nós pedimos aos promotores, e, mas não foi fornecido. A defesa não teve acesso aos autos, eles falaram ali na reportagem a reportagem é autoexplicativa. É de uma empresa de entretenimento que também nas horas vagas faz informação e aliás faz informação com caráter de espetáculo, né? Muito apropriado para o contexto, mas de qualquer forma tem algumas informações ali que se aproveitam. Isso aí parece justiça, gente? Isso me parece mais uma um espetáculo feito com informação obtida sob sigilo funcional. do Gaeco não conhecem as leis que regem a polícia civil eles que primam tantos pelas suas prerrogativas não deferem prerrogativas aos outros. aquela fábula da ratoeira na fazenda eu quero dizer aos senhores promotores tem uma ratoeira no serviço público. A prerrogativa negada aos policiais civis pode doravante também ser negada a outras instituições. Nós não queremos jamais que o combate à corrupção pare de acontecer. Nós queremos sim que o combate à corrupção se faça, a corrupção política, corrupção policial e até a corrupção jurídica. Por que que ninguém ainda entrou com uma ação civil pública contra esses auxílios ilegais e imorais que alguns estão recebendo por aí? Por que que a defensoria pública, que é tão importante no tal de atum trium personarum, a paridade de armas do processo penal, não recebe esses auxílios, não tem essas indenizações. No Brasil, há muito tempo, que se confundem a jurisdição com a acusação. Você chega numa sala de justiça, você não tem. você tem a maior dúvida de estabelecer quem é o juiz, quem é o promotor. É tudo igual. Todos os dois fazem parte da acusação, lamentavelmente. Nós deveríamos ter uma justiça imparcial e nós temos uma justiça que é extremamente carregada de acusação. Ela é pura e simplesmente acusatória. Você vê delegados de polícia que têm uma lei com status de norma constitucional do Estado de Minas Gerais que diz que eles têm prerrogativa no momento da prisão. Serem levados para dentro de um quartel da Polícia Militar. Essa mesma. Essa mesma Polícia Militar, senhores, que no estado de Minas Gerais tem para os seus oficiais a garantia legal de carreira jurídica militar, concedida por essa casa. São carreiras jurídicas e não sabem ler a lei. Ou só sabem ler a lei naquilo que lhes interessa? Porque, curiosamente, o Ministério Público me deu resposta. Me deu resposta recentemente, em conjunto, para mim, para o chefe da polícia e para a Comissão de Direitos Irmãos Naves, como se os nossos três ofícios fossem uma coisa só, tanto faz. É, é ninguém perguntando, vou fazer aqui na forma de coletiva. E, curiosamente, elencaram todas. As, as hipóteses de exceção das leis que garantem prerrogativas aos delegados de polícia. Pois, se é para trabalharmos com as exceções, para que é que nós precisamos de lei? Vamos declarar logo um estado de exceção? Vamos levar todo mundo para dentro do quartel da PM? Não que o quartel da PM não seja o lugar digno, é muito digno, sim, para prender os policiais militares, é o que sempre acontece quando eles cometem. Aliás, eles têm uma justiça própria, assim como o Ministério Público tem uma justiça própria, só a Polícia Civil que não tem justiça própria, ela tem uma justiça de todo mundo e uma injustiça geral. Então, o que nós estamos cobrando aqui hoje das autoridades é aquilo que eu cobrei desde o dia 19, quando eu saí daqui e fui até Uberlândia, para exigir do nosso corregedor geral de polícia que fosse lá no quartel resgatar os policiais civis que foram sequestrados e mantidos em cárcere privado. Não podemos tolerar. Não podemos e não vamos tolerar violações de direitos individuais, direitos fundamentais, porque a polícia civil é a primeira garantidora dos direitos fundamentais do cidadão. Para e a, conduz, a polícia tem uma obrigação moral e funcional de defender os direitos humanos. Muito obrigado, deputado. Agradecemos ao doutor Marco Antônio. Eu gostaria muito que a justiça militar fosse extinta. Então, eu gostaria que o senhor soubesse disso. Como segundo sargento da reserva, é, oriundo da polícia militar. Uh, nós entendemos que ali é um tribunal de injustiça militar. Então é bom que o senhor saiba disso. E falo eu, isso na condição de advogado também. Eu sei disso, Excelência. e operador do direito. E tem a minha admiração por isso. Né, nós aqui não compactuamos. É, eu acho que nós temos que caminhar no sentido oposto. A sociedade é que nós todos caminhemos no sentido oposto. Não é igualar privilégios e regalias. Nós temos é que extirpar qualquer forma de privilégio e regalias. Até porque, ao longo né, do pós-construção de 88, algumas carreiras é, tiveram um direcionamento diferente de outras. Eu, eu penso que nós devemos extirpar qualquer privilégio e qualquer regalia. Nós temos é que planificar essas questões. Até porque os sinais já começam a surtir efeito com a discussão. É do fim da prerrogativa de foro, então acho que é nesse sentido. Mas mais uma vez, eu não poderia deixar aqui de opinar com relação à questão do Tribunal de Injustiça Militar. Se alguém está achando que tem, tem justiça lá, não tem, não. Até porque coronel que vai ocupar o cargo na função de desembargador, no, exercendo o duplo grau de jurisdição, ou seja, a segunda instância, é, muitas vezes fazendo reformas de sentença. De juiz togado, que é da primeira instância da Justiça Militar, um juiz togados, é uma verdadeira vergonha, uma excrescência. É. Tem cidadão que chegou lá, um tal de Socas Edgar dos Anjos, porque eu não eu não tenho papa na língua. Um cidadão que chegou lá não tinha sequer concluído o curso de Direito, reformando sentença da doutora doutora Daniela, que era juíza da primeira instância da Justiça Militar, das chamadas auditorias. Isso, para mim, é excrescência. Então, é bom que todos aqui saibam que a gente também pensa diferente nesse sentido. Eu prefiro muito mais ser julgado pelos embargadores no Tribunal de Justiça comum do que ser julgado pela uma injustiça militar, que é exatamente, para ela é homologatória dos atos do comando da Polícia Militar e do Bombeiro Militar. Presidente, presidência passa a palavra ao senhor Denilson Aparecido Martins. Presidente Sindipol, e eu vou aqui ficar cada vez mais é, atento ao tempo e, obviamente, ao objeto do requerimento. O senhor tem a palavra, Denilson. Bom dia a todos e a todas. Para poupar meu tempo, eu vou saudar todas as autoridades da mesa nessa manhã. Na pessoa do senhor presidente, deputado Sargento Rodrigues, prazer em estar aqui e obrigado pelo convite, que eu entendo como convocação. Também para ser bastante prático, eu gostaria, Excelência, de que fosse respaldada a minha fala, hiplis literis, na fala do deputado Arnaldo Silva, de quem eu não tiro uma vírgula do que ele falou, e acrescentar também que, na data do dia 19 de dezembro, nós tivemos essa infeliz notícia que para nós é comum, uma vez que somos sindicato de polícia. Estamos lá há 14 anos à frente, temos um departamento jurídico com 4900 processos, todos oriundos da categoria policial, muitos deles na área criminal. Mas o que me causou estranheza, que tão logo eu tive a informação, eu solicitei ao portador da notícia que se reportasse ao chefe de departamento, doutor Ailton, para que pudesse se identificar, uma vez que ele é a autoridade máxima da polícia civil naquela região. E o interlocutor me disse, Denilson, ele foi o primeiro que foi colocado no camburão. Ele foi o primeiro que foi colocado no camburão da Polícia Militar. Sem respeito a qualquer das garantias dos postulados definidos por essa casa. Em resolução conjunta, aonde estabelece qual que é o procedimento de condução de policial civil, de policial militar, de agentes das, da, do sistema de, prisional, não se tomou nem conhecimento. Entrei então em contato com o chefe de polícia, estava afastado de férias e pela liberdade que tenho e pelo acesso que tenho e o Sindpol conquistou. Entramos em contato com o Procurador-Geral de Justiça Adjunto Institucional, doutor Rômulo Ferraz, Rômulo Carvalho Ferraz, que fica até feliz, doutor Nedens, com quem tenho um laços de amizade e respeito, saber que Vossa Excelência está assumindo o cargo do então doutor Rômulo, sei do seu pensamento, da sua matiz, da sua responsabilidade pública e vai entender o que eu estou falando aqui, a indignação desse sindicalista. Ele me disse, Denilson, presidente, eu tomei conhecimento disso ontem e tentei de todas as formas evitar que isso acontecesse, que eu sei das sequelas que isso vai deixar. Excelências, senhoras e senhores, existe uma política pública chamada integração, que tem sido construída em trancos e barrancos, que custa pomposas cifras do orçamento deste Estado? Desde 2003, ela vai ruir, ela vai espedaçar, se algo não for feito para impedir essa desintegração que uma pessoa, uma pessoa apenas, uma laranja danificada está causando na instituição muito respeitada chamada Ministério Público do Estado de Minas Gerais. E eu falo isso porque eu tenho acompanhado desde a Operação Serendip. Todos os trâmites dessa investigação. Qual que é o papel das instituições que estão nela envolvidas? Só começou a desgringolar, só começou a ter arbitrariedades insanáveis, vícios insanáveis, depois da chegada do senhor Daniel Marota em Uberlândia. Eu tenho, não é a coragem, excelências, de falar isso que eu não tenho medo. Nós temos, é o costume. Porque se a gente respeita instituições, nós temos que mostrar o que é está errado e quem está errado nessas instituições. É preciso salvar o que tem de positivo e extirpar o que tem de negativo. E isso eu digo, inclusive, olhando para a minha própria instituição. Nós temos policiais que estão ali presos, cerceados de sua liberdade. Das premissas e garantias fundamentais, pelo simples fato de ter recebido uma ocorrência da Polícia Militar. Não se respeitou o devido processo legal, não se respeitou postulados e resoluções internas, porque são carreiras típicas de Estado, com regime especial de prestação de serviços, que haja vista, esse regime não é respeitado que haja vista o Ministério Público na qualidade de custos legis Fiscal da aplicação da lei não se pautou em primar e fiscalizar por isso. Tem policial sozinho para receber um plantão inteiro. E ele vai ser punido por prevaricação? Deixar de cumprir ato de ofício? É muito sério o que o deputado falou e tem prova e nós também temos. Então, diante dessa situação, eu exigi... Da Procuradoria Geral de Justiça, que pelo menos recebesse, sob pena de acontecer o hecatombe, porque tinha policiais, parentes de policiais, querendo voltar ao estado natural, já que estava sendo tratado de forma natural, com toda truculência, sem lei. E nós temos que ter a pacificação, Excelências. Nós temos que buscar cumprir o Estado de Direito. Então a Procuradoria se incumbiu de realizar uma reunião entre as partes. Mas os policiais já estavam presos. O estrago já tinha sido feito. Advogados foram presos sem respeito a nenhuma das suas premissas previstas na Lei 8.906. Pelo simples fato de querer defender o seu cliente. Foram conduzidos presos. Com aquela truculência que vocês viram ali, ó. Coturnos, algemas, cacetetes, fardas militares. Armas expostas, dedos em risco, crianças chorando, porque invadiram a casa dos policiais, a casa dos advogados, o um escritório dos advogados, que é indevassável. É indevassável. Mas foi isso que aconteceu. Eu entrei em contato, então, com o responsável pela Polícia Civil do dia, que era o diretor do Detran. Para pelo menos não permitir que aquela truculência prevalecesse ainda, perdurasse. Olha, transfira eles pelo menos para a casa de custódia do policial. Que eu quero corrigir o Daniel Marota de novo: não é prisão especial, não. Porque, se for olhar as condições que eles estão presos lá, não chega nem aos pés as condições que o Azeredo está preso, que o Lula está preso. Eles estão dormindo no chão. Eles não estão tendo direito à instalação sanitária. Que nós fizemos inspeção sindical lá. Foi desalojado uma delegacia de proteção menor para fazer o um anexo da casa de custódia do policial. De tão precarizado que foi a situação que conduziram esses policiais. Deixa a gente indignado. Indignado porque eu vou acrescentar na fala do deputado Arnaldo Silva. Os meus policiais foram torturados. Vis compulsiva e vis absoluta. E fizeram essa denúncia e não foi apurado até essa data de hoje foram retirados da sua localidade custódia, colocado numa sala e pagado todo tipo de esculacho para esse policial. Batiam-se na mesa, policiais militares em desvio de função, diga-se de passagem se registre em desvio de função, praticando os atos de investigação próprios de polícia judiciária, entrando e saindo da sala em tom ameaçador. E aí, excelência, aí, senhor corregedor de justiça, o Daniel Marota desligava o gravador. Desligava o gravador. Para fazer as propostas, para fazer as promessas, para veicular e viabilizar a delação de seus pares, de seus colegas. Fala o que você quiser. Se você não falar, eu te vou, vou te prender. Vou te arrebentar, vou fazer, vou acontecer, vou pegar seu pai, sua mãe, sua esposa, vou devassar a vida deles. Você quer ver sua esposa presa? Você quer ficar sem casa? Aquela casa sua foi comprada com dinheiro de tráfico? Você quer isso? Então fala. Na hora que o policial sinalizava, ele ligava o gravador. Isso não podemos admitir no Estado de Direito, e senhores e senhoras. Nós estamos em Minas Gerais. Nós estamos no Brasil. Esses homens, essas mulheres fizeram concurso para defender o povo de Uberlândia, o povo de Minas Gerais, não é para ser tratado como bandido. E eles têm sindicato, e eles têm advogado, e eles têm prerrogativas. E eu estou falando porque eu estive lá. Eu não acreditei no que o meu advogado falou, senhor deputado Arnaldo Silva. Eu fiz uma comissão e fui lá. Tomei quatro horas e meia de chá de cadeira. Eu não tenho medo de policial me viziando, eu não tenho medo de hostilização, que depois de quatro horas e meia me mandaram entrar. Eu contei, 42 policiais passaram, ou seja lá quem for, deve ser policial que estava dentro da sala dele. Entrava e saía, me olhava, cumprimentava, eu e meu vice-presidente e meu diretor administrativo. Para concluir, Danilson. E depois de quatro horas e meia eles me chamaram para a sala. E aquelas técnicas da Gestapo, doutor Marcos Lobo Guará. Na mesa do promotor, senhor corregedor de justiça, doutor Nedris Ulisses, nosso representante do Ministério Público, estava a minha ficha em cima da mesa dele, como se estivesse pagando sugestão. Estou te vendo aqui. Ó. Não tem medo disso, não. Conversei com o promotor Marcos Vinícius, que eu queria conversar com o Daniel Maroto, mas ele não pôde me receber. Não quis. E eu falei com ele que se continuasse perdurando esse tipo de arbitrariedades, isso em 2016, nós iríamos acionar o Conselho Nacional de Justiça, nós iríamos acionar o Conselho Nacional do Ministério Público, porque da mesma forma que nós somos vigiados, somos fiscalizados, eles também o são. Aí ele veio se desculpar, falou que a corregedoria estava participando, eu falei: qual o grau de participação da minha corregedoria? E na época o era o doutor Elbert. Isso aconteceu em 2016. Em 2017, a corredoria foi alijada do processo. Em 2016, prenderam 17 policiais civis. A corredoria cumpriu o seu papel. Em 2017, prenderam 54 policiais civis. E a corredoria não sabia. Doutor Gustavo, o nosso corredor-geral, falou: Denilson, eu estou igual mulher traída, eu não sabia de nada, não foi comunicado nada e registro nas notas taquigráficas nessa casa. Que tipo de relação de integração entre o sistema de justiça criminal nós estamos querendo, gente, dessa forma? Isso não é justiça? Isso não é função do Ministério Público, isso não está no artigo 129 da Constituição Federal. E nós pedimos providência, eu já concluí no seu deputado. E até o presente momento não foi me dado nenhuma resposta. Nós pedimos a anulação da fase da investigação chamada Fênix. Porque a gente respeita todos os procedimentos que foram feitos antes da Fênix e que nós vamos buscar o contraditório, a ampla defesa e o devido processo legal. Mas a Fênix, ela não pode permanecer, senhor corregedor Geral de Justiça. Ela não pode perdurar, não pode vingar, porque ela está eivada de vícios insanáveis. Uma investigação não pode ter tortura. Uma investigação não pode ter desvio de finalidade. Uma investigação não pode ter, não pode ter usurpação de função. Nós tivemos aí a súmula do Supremo Tribunal Federal anulando a operação Satiagar, porque tinha nela agentes da BIM. Agora nessa aqui, na investigação direta, tinha policial militar, tinha policial rodoviário federal, tinha policial é, da Receita Federal, não sei se a Receita Federal tem Polícia. Tinha tudo. De menos o controle interno da Polícia Civil, que é a corredoria. Isso é uma vergonha. A, a árvore envenenada não pode gerar frutos bons. A árvore envenenada não pode gerar frutos bons. E eu quero dizer para os senhores e para as senhoras que em Uberlândia está difícil de se fazer polícia. A polícia civil não conversa com a polícia militar. Essa é uma chaga que vai demorar para ser curada. É uma ferida que vai demorar para ser fechada. Por causa de um nome: Daniel Marota. <laughs> para concluir, Denilson. Eu quero fazer uma denúncia grave. E é bom que o corregedor-geral de justiça esteja aqui. Estive na casa de custódia do policial civil e me foi informado que os policiais estão sendo tirados para serem ouvidos sem a presença do nosso advogado, constituído nos autos. E nós não podemos admitir que esses autos prevaleçam. Eles têm que ser anulados. Tenho a informação e vossas excelências que se incumbam de investigar e apurar que o juiz criminal que concedeu esses mandados foi pego no grampo ilegal. Pego no grampo ilegal. E foi proposto para ele também que se não desse esses mandados, ele poderia estar sendo próximo da lista. Nos foi informado isso, tem que ser investigado, tem que ser apurado. Se não for algo estranho, como que um procedimento com 4.500 páginas foi despachado em menos de duas horas e 54 mandados de prisão foram ali publicados? Isso é um absurdo. Isso é excrescência. Eu gostaria de saber respostas da força-tarefa que foi criada pelas duas corregedorias. A respeito dessas acusações, até o presente momento, já vamos fazer cinco meses, não foi nenhum tipo de informação prestada ao Sindipol. Eu gostaria também. Não quero repetir, mas que fosse apurada a tortura aos nossos policiais em todos os depoimentos que, fosse, que foram prestados nessa operação Fênix. Todos os depoimentos que foram prestados nessa metodologia da gravação e não gravação. E fora da, da presença dos nossos advogados. Gostaria também que fosse enviada ao Sindipol, senhor presidente, as notas taquigráficas dessa reunião okay. para que nós possamos somar com os procedimentos que já estamos concluindo para pedir anulação, mais uma vez, de toda essa fase da Operação Fênix. Eu não vou me alongar muito, muito obrigado. Me peço desculpa pela emoção pelo excesso, mas que é muita indignação que nós estamos tentando construir um estado de prestação de serviço de qualidade em Minas Gerais já há muito tempo e por causa de um nome que até hoje não foi punido, foi premiado, foi promovido, chamado Daniel Marota, isso está sendo colocado em cheque. Muito obrigado, César, tenho atendido. Presidência, agradeço a intervenção, mas vou pedir encarecidamente, os 10 viraram 17. E são muitas pessoas que precisam fazer as intervenções. Eu vou repetir: à medida que vai se avançando a audiência, é muito natural que comece a repetir os, as falas um do outro. Então, já que vai repetir, eu preciso da compreensão dos nossos oradores, para que a gente possa ser mais propositivo. Inclusive, eu ficaria muito mais no plano das sugestões de requerimentos. Que seriam materializadas aqui na Comissão de Segurança Pública como sugestões concretas, né? as sugestões podem ser dirigidas à minha pessoa. A gente pede a consultoria, eles transpõem uh, os requerimentos, porque eles terão até mais efeitos do que a própria, eu diria, é, eloquência das falas aqui nesse momento. Então, é por isso mesmo que a gente deseja que todos possam. Fazer o máximo de uso da palavra, porque teremos outras inscrições aqui. Com a palavra, Cláudio Marcos Rolim Silva, coordenador da Comissão de Direitos Humanos e Irmão Naves. E, aos dar dez minutos. Se não, se não terminar, eu farei. A, eu passarei a palavra para o próximo orador, por gentileza. É, eu agradeço aí, bom dia a todos, bom dia a todas. Agradeço. A questão de ter me concedido os dez minutos aí, não vou estender os cumprimentos para não perder tempo. Eu diria, nobres deputados, senhores e senhoras, que eu ficaria estarrecido se eu não conhecesse já profundamente a questão de como atua o Gaeco ao longo de todos esses anos em todos os estados. Isso que está acontecendo aqui em Minas Gerais não é uma questão exclusiva de Minas Gerais. É uma questão que se estende em todos os estados. Nós temos situação lá no estado do Paraná, por exemplo, o caso Tainá, uma garota de 14 anos foi estuprada, assassinada por quatro indivíduos. Os quatro indivíduos foram é, ofertados a ele delação premiada. Os policiais foram presos, 100 dias presos, na... achando que eles iam fazer delação premiada sobre questão de tortura. E nada. E dois anos depois, a polícia judiciária comprova que as investigações daqueles policiais que passaram 100 dias presos estavam absolutamente corretas, e os autores do crime foram colocados em proteção do Serviço de Proteção à Testemunha sobre as Asas do Gaiaco. Lá no Paraná, me perdoe, é que eu sempre fui um fã do Ministério Público, até o momento em que conheci Algumas de suas atitudes, principalmente quando o Ministério Público passou a querer ser o xerife. Fala-se muito sobre operações conjuntas, sobre força-tarefa. Senhores, a Polícia Judiciária é uma instituição centenária, ela tem que atuar com isenção e imparcialidade. Ela não pode atuar de braços dados com a acusação. Esse negócio de força-tarefa é inadmissível em todos os aspectos. Fere os procedimentos processuais. E a questão que eu digo sempre. 80 anos depois, voltamos a Minas Gerais para falar agora sobre um novo tipo de tortura. A tortura que se utiliza da prisão, a tortura que se utiliza da pressão psicológica para forjar delações. E isso é extremamente grave. Nós tivemos um caso do investigador de polícia no Paraná, foi acusado de crime, foi preso 70 dias. Quando ele saiu, entrou em depressão. A filhinha de seis anos perguntou: "Papai, por que que você foi preso?" No dia seguinte, ele se matou com um tiro na cabeça. E isso não é um, nem dois. Senhores, agradeço aqui ao capelão Reinaldo Braga. Porque só não aconteceu uma tragédia ainda nessa situação específica aqui do Gaeco de Uberlândia porque está tendo uma assistência espiritual. Esta questão, senhores, essa questão é extremamente grave. E uma coisa, deputado, no Paraná houve um assassinato de um policial militar em Londrina. No dia seguinte aconteceram à noite aconteceu o que chamam de noite do terror. A imprensa chamou de noite do terror. 21 atentados, 11 assassinatos, a imprensa internacional repercutiu, a polícia judiciária fez a investigação. Quando concluiu quais eram os policiais militares envolvidos, pegamos todos os mandados de busca e apreensão, mandados de prisão, entregamos para a corregedoria da polícia militar, e a corregedoria da polícia militar foi cumprir os mandados. Respeito à instituição e, principalmente, uma coisa: preservação da vida do policial. Talvez o Daniel Marota, encantado com as questões midiáticas, que essas operações, perde mais tempo inventando o nome de operação do que praticamente fazendo investigação. Eu vi ali. No Piauí, no Ceará, havia uma quadrilha que tinha mandados de busca e apreensão, uniformes da Polícia Federal, e entravam nas casas, as pessoas franqueavam a entrada, assaltavam mansões. A Polícia Judiciária que foi desmontar essa quadrilha. Uma ocasião, uma operação do Gaeco, no setor de presos lá no, no, no Paraná, policiais presos, um preso comum me chamou e falou: Doutor Marcos, olha, eu vi o preso comentando aqui que para entrar em casa de policial hoje, é só você arrumar uma roupa preta, escrito polícia, corregedoria, gaeco, alguma coisa, e você mata o policial e a família dele no ninho. Nós até emitimos uma recomendação. Não é questão de frescura, questão de respeito, é questão de preservação da vida do policial. Roupa de polícia rodoviária federal você compra em qualquer lugar. Muitas quadrilhas já foram presas assim. Uniformes pretos vocês compram em qualquer lugar. A nossa corregedoria não cumpre mandados de prisão de policiais militares por uma simples razão, eles não conhecem os nossos policiais. Não pode qualquer isso não é questão de frescura, é uma questão de preservação da vida do policial, e eu digo para os senhores, se esta festa continuar aqui, vocês vão facilitar o crime organizado. Cada ação descontrolada do Gaeco fortalece o crime organizado. Eu ouvia Eu ouvia dizer dessa cela 26. Eu acredito que eu, eu fiquei pasmo com a situação e ouvi o deputado novamente confirmar essa questão da cela 26. Senhores, a qualquer momento, essas maluquices vão gerar uma tragédia. Lá no Paraná, o GAECO, infelizmente hoje, é conhecido como Grupo de Apoio Especial ao Crime Organizado, porque é isso que exatamente eles fazem lá. Então, senhores deputados, nós tivemos o caso do delegado Clemente Calvo Castiglione Júnior de São Paulo. Delegado que eu digo que os promotores que pediram a prisão dele, usa aqui um termo bíblico, não são dignos de desarmarrar o, o cadastro do sapato dele, de tão íntegro que é esse delegado. Esse delegado foi preso porque participou de uma reunião convocada pelo Ministério Público e o Ministério Público fez aquelas operações. Né? imaginou o nome da operação, cobertura com helicóptero, quando foram ver, apreenderam 100 gramas de maconha, e acusaram, aí tem, não, houve é, violação de sigilo, acusaram o delegado. Prenderam o Clemente Calvo Castiglione, três dias na prisão, ele tentou suicídio, foi libertado no dia seguinte, quando nós fizemos a homenagem a ele, concedemos a ele, a medalha delegado Benedito Ismael do Nascimento, que é o delegado que atuou corretamente no caso dos irmãos Naves, o Ministério Público não compareceu na reunião, mas compareceu um desembargador de Justiça representando o Tribunal de Justiça. Ele, o desembargador, pediu perdão ao delegado de polícia, porque quem fez a burrada inicial foi um promotor de justiça, mas quem concedeu sem analisar absolutamente nada tinha sido um juiz. O Tribunal de Justiça pediu perdão ao delegado de polícia. Então, senhores, a coisa é Extremamente grave. E eu vejo aqui, há dois pesos e duas medidas. A nossa Comissão de Direitos Humanos de Irmãos Naves, nós atuamos nessa área de investigação da corrupção jurídica, que é o uso ilegítimo do poder de investigar, acusar, julgar e fiscalizar para obtenção de vantagens financeiras e morais. Essa é a questão da definição da corrupção jurídica. E nós temos acompanhado isso ao longo dos anos. E eu fico estarrecido com a forma diferenciada que se trata. As pessoas, mesmo lá em Uberlândia, nós temos o caso do Fábio Guedes. Eu não vi prisão do promotor Fábio Guedes. Eu não vi pedido de delação. Me perdoe, deputado, mas tem a inteira coerência com relação aos fatos. Prenda o Fábio Guedes, deixe lá 150 dias preso, ofereça a ele delação para ver se não cai uma série. De... A pessoa torturada psicologicamente dessa forma, ela fala qualquer besteira. Prenda o Marcelo Miller. Prenda o Marcelo Miller e ofereça a ele delação para ver se ele não oferta denúncia contra janua contra uma série de coisas. Essa, pris essa tortura psicológica, senhores, ela tem a que ser... O vai pedir o senhor para se ater ao objeto do requerimento. Estou inteiramente, deputado, perfeito. Estou inteiramente dentro do requerimento. E uma questão que eu coloco sempre, essa questão de eu quero investigar quando eu bem entender, deputado, o que, que isso gera? Gera o aumento do poder de intimidação natural. Esse negócio de falar que o deputado tem que se opor, tem que. Quem são os parlamentares nossos hoje? São parlamentares hoje, amanhã, são pessoas comuns, é, sujeitas a tudo quanto é tipo de abuso, de prisão, provocado por uma instituição que tem foro mega, super privilegiado, vitalício. Então não tem como se opor. Ou nós fazemos, adotamos as medidas que tem que se adotar, ou nós vamos ter sérias consequências, porque tudo há um limite. E aproveito aqui que está presente, já estou caminhando para o encerramento, deputado. Aproveito aqui que estão presentes representantes do Ministério Público e representantes do Poder Judiciário. O que a comissão faz como recomendação, nesse caso específico, diante de tudo aquilo que eu já ouvi e tudo aquilo que está sendo demonstrado aqui? Libertem imediatamente esses policiais, designem. Designe um grupo de promotores comprometidos com a ética, com, promotores que não estejam vinculados às declarações, porque essas declarações desse, desses promotores, esse promotor, quando descobrir que está errado, e ele já descobriu que está errado, ele não vai recuar nunca. Esse é o problema quando o Ministério Público faz a investigação. Ele não recua. Eu tenho pena desses policiais que estão presos. Porque é a mesma repetição do caso da Operação Publicano, do caso da Operação é, envolvendo o caso Tainá. Então, senhores, eu faço essa recomendação. Antes que aconteça uma tragédia maior, voltem ao estado inicial das coisas, voltem à normalidade da situação e restabeleçam a liberdade desses policiais e façam investigações isentas e imparciais. Este é o caminho mais seguro. Este é o caminho mais seguro e mais recomendável diante de tudo aquilo que eu já ouvi narrado pelos policiais e diante de tudo aquilo que eu estou ouvindo aqui. Eu agradeço mais uma vez ao nosso capelão. Muito obrigado. O senhor está impedindo que uma desgraça muito maior aconteça, não só na vida desses policiais. E eu peço a cada policial aqui presente. Mantenham a cabeça erguida. A verdade sempre triunfa. O mal, o mal não vence o bem jamais. A nossa missão é uma missão divina como policiais. O nosso compromisso único é com a busca da verdade. Nós temos que investigar com honra e com lealdade sempre. Mantenham a cabeça no lugar. Esse pesadelo vai passar. Não pensem nunca jamais em praticar justiça com as próprias mãos. Que infelizmente é isso que a gente vê que a qualquer momento vai acontecer. Estive, deputado, atuando no Espírito Santo em defesa de um policial militar. 290 dias preso porque criticou questões salariais. Promotor que representou pela prisão e tudo mais. Só de Auxílio, Alimentação e Moradia recebia três vezes mais que o salário do policial militar que foi preso. 290 dias preso. Portanto, deputado, eu entendi perfeitamente quando o senhor disse a respeito da justiça militar. Parabéns. Que Deus abençoe a todos vocês. Mantenham a cabeça erguida. Deus é fiel. Deus abençoe você. Agradecemos ao doutor Cláudio Marcos Rolim Silva. A presidência, passa a palavra ao doutor. Eguimar Souza Ferraz, conselheiro da Ordem dos Advogados do Brasil, Sessão Minas Gerais, neste ato, representando o doutor Antônio Fabrício de Matos Gonçalves, presidente da OAB Sessão Minas Gerais. O senhor tem a palavra. Bom dia a todos e a todas, caríssimo presidente, Sargento Rodrigues, meu dileto amigo, deputado Arnaldo, a Ordem dos Advogados do Brasil de Minas Gerais, se sente privilegiada, presidente, de estar nesta manhã aqui. No momento da quadra brasileira, em que o país tenta se passar a limpo, as instituições democráticas ainda funcionam. E o exemplo é esta audiência pública. A OAB não está adentrando as questões dos fatos ditos criminosos e que estão sendo apurados pelo Ministério Público. Isso é uma competência da polícia. Do Ministério Público e do Judiciário. As questões de denúncia de corrupção, as questões de denúncia de desvio de função de advogados não serão apurados pela Ordem dos Advogados do Brasil. Nós respeitamos as competências institucionais. Contudo, presidente, ao AB de Uberlândia, na pessoa da sua presidente Ângela, imediatamente após os fatos. Do dia 19 de dezembro de 2017, determinou a criação de uma comissão especial para a apuração dos procedimentos ocorridos naquele dia. E, lamentavelmente, houve-se a necessidade de expandir para a apuração de todos os procedimentos feitos pelo GAECO desde as das operações anteriores. O que se esperava em terminar em 30 dias já se arrastam alguns meses em razão da necessidade doitiva de todos. Os advogados que foram presos e terceiros, dentre eles inclusive policiais civis. Saber distinguir neste momento fatos e procedimentos é muito importante para esta audiência e também para a OAB. Mas eu quero apenas deixar claro, deputado Arnaldo, que todas as suas, todos os seus apontamentos feitos, e não vou repeti-los aqui por causa do tempo, atendendo ao pedido da presidência, já estão sendo apurados também pela OAB. E é muito importante que nós recebamos os documentos que Vossa Excelência tem, bem como todas as notas taquigráficas e, se possível, o áudio e o vídeo desta audiência, para que possam incorporar as nossas apurações também. A nosso ver, nós precisamos passar sim o país a limpo. Acho que é a função de todos nós, de todas as instituições, da Assembleia, de todos nós. Agora, quando nós temos uma camisa suja, uma roupa suja, nós lavamos a roupa e a utilizamos novamente. Nós não a rasgamos e nós jogamos fora. Nós não podemos coadunar com atitudes que violam o princípio do devido processo legal, que violam a independência dos poderes. É preciso apurar sim, e na democracia, caro presidente, é muito mais difícil apurar crimes, é muito mais difícil apurar qualquer irregularidade. Porque existem os princípios basilares a serem respeitados. Porque se não precisasse, faríamos realmente nas formas ditatoriais. Aí é mais fácil. Prende-se, tortura-se e conquista a verdade ou não, ou a verdade criada. Mas nós, todos nós, policiais, membros do Ministério Público e juízes, temos que ter a consciência que, na democracia, as coisas são mais difíceis, são mais demoradas. Porque é preciso garantir o princípio máximo de tudo isso que estamos aqui hoje, que é o da segurança jurídica. Da certeza de que não vale a pena prender um inocente para se ter dez condenados. A vida deste inocente não pode pagar para que se tenha outros tantos condenados devidamente. É preciso preservar este inocente. A preocupação que se instala nesse momento é que, se no período de exceção do nosso país a ditadura era evidente, o massacre era físico, a tortura era física, a dúvida que instala neste momento, e ao ouvir todos os depoimentos aqui prestados e tudo aquilo que nós já ouvimos, é se não estamos correndo um sério risco, caro presidente, caro Arnaldo, de termos sim uma ditadura silenciosa em que nem a sociedade está a perceber. Este é o grande perigo de tudo isso que está acontecendo. E não estou afirmando que está, mas precisamos estar atentos a isso. Então, a nossa presença da Ordem dos Advogados do Brasil é para ouvir atentamente a todos os fatos e a garantia à sociedade civil, aos policiais, aos delegados e, principalmente, a todos os advogados de Minas Gerais, de que nós vamos acompanhar e que vamos apurar todas as violações acontecidas. Eu quero encerrar me dirigindo ao Ministério Público de Minas Gerais, com todo o respeito, com todo o carinho que a ordem tem. Não é requerimento, não é sugestão, é uma reflexão, caro doutor Neres. No Brasil que está se vivendo hoje, por muito menos diretores, políticos, líderes foram afastados dos seus cargos. Por muito menos. Por, muito, por, por denúncias muito menores do que essas que estão sendo feitas de uma casa legislativa, da casa do povo de Minas Gerais. Fica uma reflexão: se não está na hora do Ministério Público de Minas Gerais dar o exemplo à sociedade de afastar os dignos promotores de justiça que compõem o GAECO de Uberlândia. Eu quero repetir, caro Neres, não estou propondo afastamento, não estou propondo aqui é, uma medida cautelar. Eu estou propondo que é preciso refletir, é preciso preservar a instituição que, neste momento, sofre da sociedade civil e sofre do povo que aqui se faz presente. Uma denúncia muito grave. É preciso refletir isso. E vamos dar o um exemplo na Ordem dos Advogados do Brasil de e de Minas Gerais. Na quinta-feira, os senhores acompanharam a... uma notícia trágica da operação sobre pedofilia, algo que nos incomoda muito e que, lamentavelmente, o Uberlândia estava no centro, novamente. E, lamentavelmente, um colega nosso foi o alvo e foi detectado. Como centro da pedofilia no Brasil. A ordem corta na carne, presidente. E com pouco mais de 72 horas úteis, esse advogado está hoje suspenso, preventivamente. Não estamos aqui a falar, não estamos aqui a falar que ele é culpado ou não. Não estamos aqui a falar isso. Mas estamos a preservar o que é de maior valor, que são as instituições. E neste momento, acredito eu, data máxima vênia, e com todo o respeito e carinho que tem pelo Ministério Público, é preciso preservar a instituição. E é preciso preservar a todos nós. E se existem denúncias e que precisam ser apuradas, a única maneira de restabelecer a confiança na instituição é, quem sabe, pedir para que eles possam continuar ocupando seus cargos de promotores, porque entendemos do princípio da inviolabilidade e da inamovibilidade. Mas que nos cargos do GAECO, que são de nomeação, que possam. Por, a, por enquanto, aguardarem afastados para que tenhamos a isenção nessas apurações. É isso, presidente. Agradecemos ao doutor Egmar Souza Ferraz, conselheiro da Ordem dos Advogados do Brasil. A presidência passa a palavra ao doutor Enéas Xavier Gomes, promotor de justiça, presidente da Associação Mineira. Do Ministério Público de Minas Gerais. O tem a palavra. Bom dia a todos. Eu gostaria de saudar a Assembleia Legislativa na presença, na pessoa do presidente desta comissão, deputado Sargento Rodrigues, e faço uma breve introdução sobre algo que resta superado já neste momento, mas que decorre da ausência de convite à Associação Mineira do Ministério Público para que se fizesse presente na, nesta audiência pública. Questão evidentemente superada, pois tomamos conhecimento da audiência por outras vias, mas deixo aqui, deputado, o, o registro. Pois bem, cumprimento aqui todos os senhores presentes, as, as famílias aqui presentes, e digo que a divergência ela é sempre salutar numa democracia. Mas o que estamos a questionar na data de hoje é um processo específico é o exercício da atividade fim de um membro do Ministério Público. Atividade finesta, e os senhores têm conhecimento, e diversos aqui são advogados, que tudo aquilo que é feito pelo Ministério Público, em especial no campo criminal, em especial na, nos requerimentos de medidas cautelares, sejam eles busca e apreensão, sejam eles prisões provisórias, prisões temporárias, etc., são todos, todos, sem exceção, respaldados por uma atuação do Poder Judiciário. E é esse o cerne da democracia. O Ministério Público requer a um juiz para decidir aquele pedido do Ministério Público, eventualmente aqueles que não concordam com aquela postura, seja do promotor, seja do juiz que decreta a ordem, tem um direito constitucional, sagrado e sempre respeitado, que é o direito ao recurso, que é o direito ao contraditório não só no primeiro grau, mas também na via recursal. Seja no Tribunal de Justiça, seja em seguida no Superior Tribunal de Justiça, seja em seguida no Supremo Tribunal Federal. De forma que estamos aqui na data de hoje a questionar o exercício de uma atividade de fim, cuja atribuição de eventuais questionamentos é facultada a todos nós. A indignação, cada um tem a sensação que lhe convém, mas existe no nosso ordenamento jurídico um poder judiciário Delane. que é sim quem, que é sim o responsável para que seja feito esse controle, esse controle inclusive da atividade do Ministério Público. Portanto, de tudo aquilo que eu ouvi aqui hoje e foram aqui ditos que o Ministério Público tem agido com excesso. Se tudo aquilo que foi dito hoje, de fato, fosse Verdade, ou eventualmente seja verdade, certamente não haveria ali o um respaldo do juiz da comarca. Não haveria ali. Presidência, a presidência vai solicitar, a presidência vai solicitar que obedeçam o tempo do orador e aguardem para as outras manifestações. Vamos, por gentileza. Todos aqui foram ouvidos e não foram interrompidos até o presente momento. Então eu vou pedir encarecidamente. Que mantém. Não, aqui não existe negócio de se falar ou não falar. Aqui nós vamos preservar a palavra do orador. O senhor tem a palavra, doutor. Reitero, com o respaldo da atuação de um juiz, com o respaldo da atuação de um tribunal de justiça, cuja Câmara é formada por três desembargadores. Com o respaldo de um superior tribunal de justiça, muitas vezes formado por ministros que sequer conhecem a cidade de Uberlândia. É este o nosso ordenamento jurídico. De forma que tudo aquilo que é questionado, a lei de colaboração premiada e eventuais excessos nessas colaborações, nós temos sempre que lembrar que não é possível colaboração premiada, chancela de colaboração premiada, sem respaldo em outras provas. A colaboração, e é uma previsão expressa da legislação. A lei dos 1850 prevê expressamente que não haverá homologação de colaboração premiada sem respaldo em outras provas. Ah, na lei de colaboração premiada direito à retratação, de forma que nós temos todo um arcabouço legislativo. E muitas vezes a gente vem para uma audiência pública com questionamentos que cabem às raias do Poder Judiciário. Cabe ao judiciário fazer este controle. Então eu faço aqui esse registro. E mais um: eventuais excessos numa investigação contaminam a ação penal. Seria, eventualmente, tudo nulo, tudo aquilo que nós estamos discutindo na data de hoje. De forma que respeitados as divergências, como disse no início, respeitados todos os posicionamentos diversos, muitos, às vezes, com muita emoção, é fato, mas às vezes, não sei se todos conhecem atentamente tudo aquilo que se encontra no processo. Daí que eu não tenho, confesso aos senhores, conhecimento de causa para questionar uma atuação de uma atividade de fim. E lembrando mais uma outra questão: nós temos as nossas instâncias correcionais. Nós temos uma corregedoria do Ministério Público que atua de forma muito independente. Da mesma forma, como eu tenho absoluta certeza que a corregedoria da Polícia Civil também tem uma atuação parecida. Sim. De forma que cabe às corregedorias event apurarem eventuais ações. E tenho certeza de que todos os senhores aqui, os representantes de todas as associações aqui presentes, da OAB, do Ministério Público do Judiciário, têm extremo zelo. Pela Constituição Federal e pelos instrumentais ali previstos. De forma, deputado, que eu agradeço a participação, reitero a parceria da Polícia Civil com o Ministério Público, uma parceria que vem de décadas uma parceria de um serviço que tem rendido importantes e salutares frutos para a sociedade mineira. E que eu não tenho dúvida disso, que nós continuaremos nesta toada. Mas espero também. Que nós possamos sempre observar aquilo que se encontra previsto na Constituição, respeitando a divergência. Claro, desde que não haja imputação de crimes sem provas. Muito obrigado pela presença e pela atenção dispensada por cada um dos senhores. Senhor presidente, pela ordem. Uma palavra pela ordem, deputado eu não... Arnaldo Silva. É, eu vou interferir, porque nós estamos em uma audiência pública e nós precisamos aqui estabelecer esse debate. Com todo o ouvir atentamente. A palavra do ilustre representante da Associação do Ministério Público, mas nós não. Aqui, os procedimentos que eu fiz questão de elencar diferem muito bem o que é uma conduta de um promotor de justiça e o que é a conduta de um juiz. Não vamos aqui atribuir como se o promotor. A gente está ouvindo mais, doutor. O promotor pede, mas é o juiz que dá. Não é isso que nós estamos discutindo aqui, não. Nós estamos debatendo aqui. Nós estamos debatendo aqui. Quando eu digo que um promotor de justiça vai para o Facebook dele e coloca lá o nome de investigados num processo sigiloso, é ele, não é o judiciário, não. Quando a gente relata que que ele pega uma pessoa, um acusado, traz lá do presídio, porque ele requisita a polícia militar, ele requisita o diretor e leva lá para dentro do órgão do Ministério Público, não é o judiciário, não. Quando a gente diz que tem uma relação com a imprensa exagerada, uma relação com a imprensa de pirotecnia é ele que promove uma entrevista coletiva, que dá nome de processo sigiloso. Nós não estamos aqui para querer dizer, não estamos aqui discutindo processo judicial, nós não estamos aqui. Eu em momento algum eu falei aqui de processo judicializar, de pena, de condenação, de questionar nada disso. Nós estamos aqui falando de procedimentos. Quando o Ministério Público vai lá e faz uma delação e diz que tem a presença de um advogado e que esse advogado não está presente, isso é conduta dele que precisa ser apurado. Quando a gente está falando que as delações aqui, elas não estão condizendo com a verdade e que são levadas ao judiciário e que depois está sendo revisto uma a uma lá, é conduta funcional de um membro do Ministério Público. Nós estamos falando de condutas específicas. Nós estamos aqui apontando a conduta dele. Nós entendemos o papel da associação, o papel corporativo, mas nós não podemos tampar o sol com a peneira, porque o ser humano, em qualquer fase, em qualquer lugar, em qualquer entidade, é sujeito a falhas. É sujeito a falhas. Nós temos que apurar essas falhas. Nós temos que levantar essas questões. Nós não podemos dizer que todos são imunes, que ninguém comete erro, que ninguém comete falha. Agora nós estamos apontando aqui questões. quando a gente diz aqui e não foi, não deu tempo suficiente para me dizer é, o Ministério Público, sai um, um representante do Ministério Público lá de Uberlândia, vai lá em patrocínio para tirar um criminoso da cadeia, para fazer parte lá e ser testemunha desse criminoso, e está aqui, é isso que nós queremos que seja apurado. Isso nós queremos que seja apurado. Por que, que ele saiu? Saiu lá de Uberlândia, foi lá em patrocínio para ser testemunha, porque aquele criminoso que saiu pela porta da frente fruto da de delação premiada foi preso lá também. Então é isso que nós queremos. Então nós estamos separando aqui. Não é papel jurisdicional. Conclua, não deputado. é questionar as questões que são levadas a juízo que isso vai ser matéria de juízo. E vou dizer mais: o Tribunal de Justiça está revendo, porque dessa operação Fênix aí já foi mais de 20 que foi para casa. Então as decisões estão sendo revistas, sim. Mas não estou nem entrando nessa seara judicial. Obrigado. Aplausos. Presidência. Indaga o doutor Enéis deseja fazer ainda uso a palavra nesse instante. Só registrar que, na verdade, há sim um questionamento. Eu vi diversas vezes aqui dizendo temos que soltar aqueles que estão presos. São questões que estão com, com o poder judiciário. E todos esses questionamentos, eu disse aqui também, nós temos uma corregedoria, nós temos um órgão correcional. Se há ou não eventual excesso, há uma corregedoria a quem compete a apuração. Uma corregedoria que, evidentemente, também ouvirá aqueles que hoje aqui são imputados, a quem aqui hoje também é imputado diversas condutas, inclusive condutas criminosas foram imputadas aqui aos membros do Ministério Público. De forma que a própria corregedoria ouvirá e apurará, e apurará, inclusive, facultando o contraditório tão cobrado aqui na presente audiência pública. Agradecemos. A presidência passa a palavra ao doutor Carlos Capistrano, superintendente de investigações de polícia judiciária da Polícia Civil de Minas Gerais, que nesse ato representa o Dr. João tacílio da Silva Neto. O senhor tem a palavra. Senhor presidente, deputado sargento Rodrigues, pessoa na qual eu cumprimento todos os membros da mesa, policiais civis presentes, seus respectivos parentes, senhoras e senhores, uma boa tarde. A Polícia Civil, senhor presidente, é uma instituição bicentenária, prevista na Constituição Federal de 88, bem como na Constituição do Estado de Minas Gerais, e que exerce um papel preponderante no sistema de justiça criminal. Possui valores dos quais se orgulha e não abre mão, valores que são transmitidos em todos os seus cursos de formação na Academia da Polícia Civil. De Minas Gerais. A Polícia Civil, senhoras e senhores, ela jamais coadunou ou irá tolerar qualquer tipo de comportamento indevido, irregular ou a prática delituosa por parte de qualquer servidor da instituição. O combate ao ilícito não se mostra apenas extracorpóreo mas também sempre que necessário, a uma firmação, uma atuação firme da Corregedoria Geral da nossa Polícia Civil. É ser disso que a boa relação e a cooperação entre as instituições que compõem o sistema de segurança pública é de suma importância ao povo mineiro, para que possam desempenhar com êxito a missão atribuída pelo legislador constituinte. Boa relação essa, senhor presidente, que sempre existiu na capital mineira e no interior de Minas, entre a polícia civil, a coirmã, a polícia militar, sem deixar de destacar a parceria e cooperação entre a polícia civil de Minas Gerais e o Ministério Público Estadual, podendo citar aqui como exemplo os núcleos de atuação conjunta, sendo eles alguns, né, o Fico que é a força integrada de combate ao crime organizado, o Nucap que é o um núcleo de combate a crimes praticados por agente político e tantos outros. Todas essas parcerias foram construídas ao longo de anos e solidificadas no combate diário à criminalidade. Causou sim, senhoras e senhores. Um desconforto o fato da operação ter sido desencadeada, coordenada e executada sem a presença da Corregedoria Geral da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Uma vez que foram cumpridos diversos mandados de prisão e mandados de busca e apreensão. Em desfavor de policiais civis, que não vamos aqui entrar no mérito se cometeram ou não ilícitos penais, civis ou administrativos, que serão devidamente desapurados pela justiça e pela corredoria. Fato é que o sistema de justiça criminal em Minas Gerais, hoje, como dito aqui pelos meus antecessores, sofreu um abalo na política de integração entre as, todas as instituições envolvidas. Soou como se o GAECO não confiasse em nossa corregedoria, que sempre foi muito atuante. O desconforto ficou ainda mais latente, senhoras e senhores, quando instituições que não possuem atribuições investigativas em sua essência, como a Polícia Militar e a Polícia Rodoviária Federal, foram responsáveis por dar apoio ao Ministério Público no cumprimento dos mandatos pedidos pela Justiça. O cumprimento das ordens judiciais realizado pelos policiais militares e pelos policiais rodoviários federais, em desfavor dos policiais civis, descumpriu a Resolução Conjunta 196 2015, que define procedimentos em caso de conflitos de integrantes na, na segurança pública mineira. Lá, em seu artigo 6 da Resolução, é expresso que os policiais civis e militares, os bombeiros militares, os agentes de segurança penitenciária e os agentes socioeducativos serão conduzidos e escoltados por integrantes da instituição a que pertence. E isso não foi observado. Assim como também No artigo 11 da Resolução 196 dispõe que a inobservância às disposições dessa resolução. Resolução essa assinada pelo então Secretário de Estado de Defesa Social, pelo senhor comandante-geral da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, pelo senhor chefe da Polícia Civil e também pelo senhor comandante-geral do Corpo de Bombeiros, dispõe o artigo 11, a inobservância às disposições desta resolução ensejará a responsabilização do infrator. Do fato. Em nossa análise, havendo órgão específico que cuida da correção dos policiais civis, como no caso da Corregedoria da Polícia Civil, não haveria por que acionar instituições alheias para o cumprimento dos. Nobres parlamentares, senhores e senhores, nos causou estranheza o fato de policiais civis serem conduzidos a unidades militarizadas como os batalhões de polícia, em total desrespeito aos direitos individuais, aos direitos humanos, contrariando, inclusive, recomendação do próprio Ministério Público do Estado de Minas Gerais, que dispõe que não haja condução de civis. Para quartéis ou edificações militares, na medida que se mostra incompatível com o Estado democrático de direito. Outro fato que também merece atenção é que chegou ao nosso conhecimento que foi utilizado o uso de algemas contrariando a súmula vinculante número 11 do STF, que dispõe. Que só é lícito o uso de algemas em casos de resistência e de fundado receio de fuga e de perigo à integridade física. Justificada a excepcionalidade por escrito, sob pena de responsabilidade, também disciplinar civil e penal do agente ou da autoridade. A forma como foi desencadeada a Operação Fênix, senhoras e senhores. e exposição desnecessária à imagem dos policiais civis envolvidos e de toda a instituição. A chefia da Polícia Civil, preocupada com toda, todas essas situações, expediu ofício solicitando providências a várias autoridades do Estado de Minas Gerais. E estamos aguardando respostas até agora, praticamente... É, na metade do, do ano de 2018. Finalizando, senhor presidente, em nome das boas relações institucionais, da cordialidade e principalmente da integração dos órgãos que compõem o sistema de justiça criminal, entendemos que algo precisa ser feito, como já foi dito aqui, considerando o precedente perigoso que foi desencadeado. Diante do exposto a Polícia Civil agradece essa oportunidade, o debate é salutar e nos colocamos à disposição. Muito obrigado a todos e um bom dia. Agradecemos ao doutor Carlos Capistrano, presidência, tem hora que são muitas intervenções e muitos documentos que aportam aqui à nossa mesa, apenas para registrar a presença do senhor Reinaldo Pereira Braga, capelão dos servidores da Polícia Civil quem nós agradeceu a presença Paulo Fernando diretor de relações políticas do sindical escriva... do sindicato dos escrivães da polícia civil Deiber Magalhães presidente da Associação Brasileira dos advogados criminalista presença também registro está aqui nosso companheiro é né, o um deputado que eu tenho um enorme prazer de ter aqui nessa legislatura comigo o deputado Antônio Carlos Arantes fico muito feliz com a, com a contribuição dele ele tem sempre nos ajudado aqui é, e tem denunciado exatamente o abandono constante, principalmente do homem do campo, sobre todos os aspectos na atual gestão né, deste governo. Eu também queria, de forma muito especial, agradecer a presença da minha querida e combativa colega, ex-colega deputada Elaine Matuzinhos. Presidente do PDT Municipal de Belo Horizonte e também é, ex-deputado estadual desta casa. A deputada Helena Matuzinhos é, esteve aqui conosco na primeira legislatura de 99 a 2002 e foi através dela e desse deputados que nós criamos a Comissão de Segurança Pública da Assembleia, PTB. Né? PTB. PTB. Foi uma iniciativa minha e da deputada Elana Matuzinhos. Nós estávamos na primeira legislatura de 99 a 2002. Porque aqui, quando chegamos, aqui só tinha a Comissão de Direitos Humanos. Então, num dia, eles chamavam aqui a polícia e trituravam a polícia, né, como é de fato aqui, é costume a Comissão de Direitos Humanos fazer isso. No outro dia, chamava para discutir a política estadual de segurança pública, que era afeta à Comissão de Direitos Humanos. Então, com a chegada minha e da deputada Helena Matuzinhos, a época nós fomos até o presidente e fizemos diversas gestões para que fosse criada a comissão de segurança pública da Assembleia. Aqui passamos a de fato dar vez e voz a toda a área de segurança pública desse estado, inclusive as nossas entidades de classe estão aqui como testemunhas vivas disso. Hoje o Sindepo Minas, né, através do que Dr. Marco Antônio e o Cidipol. Mas não só a, os dois sindicatos, mas todos os servidores, todos. Seja dos agentes penitenciários só educativos, do Corpo de Bombeiros, da Polícia Militar, Polícia Civil. E aqui passamos a receber, inclusive, sindicatos da própria Polícia Federal, que vieram aqui muitas vezes também pedir socorro por atrocidades que eram cometidas com eles, é, em, é, principalmente quando o assunto era objetos de procedimentos administrativos internos da Polícia Federal. Então, essa comissão tem se é, pautado para ser a vez e voz aqui dos servidores da segurança pública e do cidadão quando vem aqui clamar por segurança pública. Né? Eu queria é, apenas fazer aqui uma pequena é, ajuste na fala do nosso companheiro Denilson Martins, quando ele disse que gastou vultuosas, é, é, verbas vultuosas para a integração. Eu sou, desde aqui cheguei, o maior e ferrenho defensor da integração. Porque aqueles que são contra a integração das forças de segurança pública devem estar pensando do lado de lá. É, e aqui muito bem colocado, né, pelo deputado Arnaldo Silva. Não é uma situação pontual que nós podemos pegar a, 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 a bacia com a água, com a criança e jogar tudo fora. Né, Zé Maria. É, Zé Maria de Paulo está aqui, é, também compõe a direção do Sindipol. É meu contemporâneo, né, do tempo ainda que ele servia na Força de Rouba, eu era comandante de viatura rotan. Não só ele, como o, o Marco Antônio ali, o Toninho Pipu, que são companheiros de longas datas, que estiveram conosco ainda lá no fronte, ainda na área operacional. E a gente tem sido, é, tem guardado esse respeito, essa... Essa relação amistosa, fraterna, sempre com muito respeito e a independência, tanto deles quanto Sind assim, de Paulo, e aqui nossa no exercício do mandato. Mas é fundamental que a gente mantenha, eu, doutor Capistano, essa linha é, da integração. Até porque a não integração só interessa ao crime, só interessa aqueles que estão do outro lado, né, dilacerando todos os dias o conjunto da sociedade. Eu, particularmente, sempre fui um crítico ferrenho. Eu costumo dizer aqui, gente, que quando eu estava lá na, no comando de viatura Rotan, eu servi de 88 a 93, comandando viatura Rotan. Zé Maria estava lá na, na, na em uma das delegacias, como inspetor de polícia, lá dentro da delegacia de furtos de roubo. Naquela época, nós tínhamos muito contato com o DOS, furtos e roubo, delegacia de tóxicos, ou seja, a Rotan tinha muito contato com as delegacias especializadas. E naquela época eu ouvia a Polícia Civil fazer escuta clandestina da Rede Rádio Rotam. E por que fazia? Porque não tinha integração. E fazia? Fazia. Porque eu via, eu ouvia. Era um retrocesso. E também a Polícia Militar negava determinadas informações. Por exemplo, quando, eu dou sempre esses exemplos Zé, quando ocorria um assalto a banco. Ou seja, era necessário que as duas forças policiais fossem comunicadas de forma simultânea. Cada uma cuidando das suas atribuições e indo conjuntamente combater o crime, cada um respeitando ali as suas atribuições. Então, uma negava a informação à outra. Não era só de um lado para o outro, não. E isso era muito ruim para o conjunto da sociedade. Né? É, logo que aqui cheguei, eu fui autor da Lei 13968 de 2001, que determinou o acesso comum entre o banco de dados das duas instituições. A PM passou a acessar banco de dados da PM e a PM passou a acessar banco de dados da Polícia Civil, e a Polícia Civil passou a acessar banco de dados da Polícia Militar, principalmente do REDs, na hora de fazer aquele, aquela varredura de quantos, quantos REDs tinham registrado para que o delegado e os investigadores pudessem ali identificar e subsidiar o próprio inquérito policial. Então, muitas ações foram desempenhadas aqui por nós ao longo desse tempo. Então é bom que se deixe isso claro. Né? Nós estamos tratando de, um, de, um, de uma questão pontual e essa questão ela tem que ser superada. Ela tem que ser debatida? Tem que ser debatida. Tem que ser esclarecida? Tem que ser esclarecida. Providências devem ser tomadas? Devem ser tomadas, não podem. Devem ser tomadas. Até porque eu também sou ferreiro defensor do devido processo legal, das garantias constitucionais. Até porque fui vítima de muitas atrocidades dentro de quartel. E eu me lembro perfeitamente, viu, doutor Neres, que logo depois né, de tantas atrocidades sofridas, nós sabemos que porta nós fomos bater. Fomos bater lá na porta do Ministério Público e foi o senhor que nos acolheu lá muito bem, né, nas, na pós-perseguições por parte dos coronéis da Polícia Militar na greve de 97. Nós fomos bater na porta do Ministério Público, que não tínhamos outra porta para bater. E lá fomos muito bem recebidos, eu queria deixar isso aqui consignado, porque foram... Dessas garantias que nós fomos atrás. Porque lá nos quartéis não existia garantia nenhuma, e nós fomos até bater as portas do Ministério Público para buscar essas garantias. Mas é bom que se deixe claro: sou, vou continuar sendo, defensor ferrenho da integração entre as forças de segurança pública e, obviamente, também com o Ministério Público. É, eu penso diferente, força-tarefa igual a Lava Jato, nós tínhamos que ter, era no Brasil inteiro. Porque se não fosse a Força-Tarefa da Lava Jato, nós não conhecíamos os porões da podridão que muitos políticos, empresários e muita gente, que se dizia gente boa, né, a, viesse à tona. Então, eu continuo aqui defendendo essa integração, defendendo Força-Tarefa. Agora, é óbvio que elas, sejam, que elas respeitem o devido processo legal. Conforme aqui é solicitado, nós vamos passar a palavra agora ao doutor Sérgio Henrique Cordeiro Caldas Fernandes, Juiz auxiliar da Corrigidoria Geral de Justiça de Minas Gerais, neste ato, representando o desembargador André Leite Praça, Corregedor geral do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. O senhor tem a palavra, doutor. Boa tarde. É... Cumprimentar o presidente Sargento Rodrigues e as autoridades aqui da mesa, e senhores e senhoras da audiência. A Corregedoria Geral de Justiça, sempre convidada, ela comparece às audiências públicas, não só em respeito ao Parlamento Mineiro, mas também em razão da nossa obrigação de conversar com a sociedade. Né? E aqui é um fórum importantíssimo para essa conversa. É, a Corregedoria Geral de Justiça, obviamente, né? as questões das limitações que já foram indicadas pelos deputados. É, nós não tratamos de questões jurisdicionais, ou seja, as questões jurisdicionais estão dentro da estrutura de independência do juiz, é uma, uma, um preceito do Estado Democrático de Direito, essas questões vão ser levadas ao tribunal, né, e, e, e ali você tem todo o sistema é, judicial. Também a corregedoria Geral de Justiça, ela não trabalha com ações ou condutas é, relativas a outros órgãos, no caso, o Ministério Público. No caso da OAB, no caso da Polícia Civil e Polícia Judiciária, né, que tem as próprias corregedorias que trabalham de forma muito eficiente. É, nós podemos falar que os juízes de Uberlândia são juízes, os juízes criminais de Uberlândia são juízes tecnicamente muito bem preparados, muito experientes nessa, na, na, na área, e, obviamente, se houver alguma indicação de algum ato não jurisdicional, essa situação deve ser documentada. É, ao, ao presidente, ao deputado Sérgio Rodrigues, e vai ser consolidado no requerimento, que vai ser levado ao corredor Geral de Justiça, e obviamente a corregedoria Geral de Justiça vai apurar. É, mas eu estou aqui à disposição de todos. Obrigado. Agradecemos ao doutor Sérgio Henrique Cordeiro Caldas. A presidência passa a palavra ao doutor Nedens Ulisses Freire Vieira, procurador-geral de Justiça adjunto de institucional de Minas Gerais, que neste ato representa o Dr. Antônio Sérgio Toné, procurador-geral de Justiça. Doutor o senhor tem a palavra. Boa tarde a todos e a todas. Eu cumprimento o nosso presidente, deputado Sargento Rodrigues, e em sua pessoa eu tomo a liberdade de cumprimentar a cada um dos ilustres integrantes desta bancada. Cumprimento também aos policiais civis que estão presentes, aos seus familiares, a todos que aqui se encontram na assistência. E se tomarem se me permitirem a liberdade, eu faço na pessoa de quem estava aí e agora está aqui atrás, na minha sempre deputada Elaine Matozinhos, com quem mantenho relacionamento pessoal e institucional de longuíssima data. Eu vou, ser, vou estar aqui como sempre estive em todos os lugares, com a sinceridade de sempre e sabendo que não estou aqui para falar com. Para convertidos, estou aqui num espaço democrático, o maior espaço democrático, o mais fundamental do Estado de Minas Gerais, que é a nossa Casa do Povo, Assembleia Legislativa de Minas Gerais. É, e eu faço com muita tranquilidade, porque é, tenho ligações institucionais extremamente republicanas. É, não só com os deputados que aqui se fazem presente, com o deputado Sargento Rodrigues, o deputado Arnaldo, o deputado Arantes, que já saiu, e com tantos outros, mas com as instituições e com as entidades de classe. Isso eu trago na minha vida como algo de fundamental importância. É, porque nos meus 35 anos de Ministério Público, já completados, e estou caminhando para o 36. Já exerci na minha instituição, seja na instituição, seja na entidade de classe, todos os cargos. E em decorrência dessa oportunidade, tive, em vários momentos, a possibilidade de tratar de questões graves, de questões extremamente complexas, difíceis, não só com as instituições, mas com as entidades de classe, como aqui foi mencionado pelo deputado Sargento Rodrigues e pelo presidente Denilson que sabe muito bem do que falo. É, antes de, de iniciar propriamente de, a minha fala aqui e me colocar à disposição de cada um e cada uma para responder o que for necessário a ser respondido por parte da instituição, o que me estiver a cargo, eu quero só fazer três pontuações. A primeira é com relação a um, uma, pita, uma, uma pitada de ironia do presidente Marco Antônio, e eu entendo o já estive à frente da minha entidade de classe por três vezes e sei como isso nos envolve, nos empolga, mas quando fez aquele comentário do PCC, eu quero só dizer que esses comentários são assacados, não só contra pontualmente o Ministério Público, mas contra a Polícia Civil, a Polícia Militar, a todas as instituições. E quando fazem para mim, não com relação ao Ministério Público mas tanto a Polícia Civil e a Polícia Militar, eu faço questão de, de deixar bem claro que as instituições estão acima de todos nós que compomos cada uma delas. E que eventualmente equívocos praticados por um membro ou por um agente, seja da Polícia Civil, da Polícia Militar, do Ministério Público, do Tribunal de Justiça, do Poder Judiciário, da, da Assembleia Legislativa, isso não pode, nem a título de ironia, porque ironia como... Já falava o velho filósofo, não deve ser utilizado, porque tem que ter legenda e deve ser explicado, não deve ser utilizada com ironia com relação às instituições. É, a outra questão que eu gostaria de pontuar, antes de entrar na minha fala propriamente dita, como eu já disse, é com todo respeito rebater o deputado Arnaldo, quando, de certa forma, admoestou o nosso presidente da Associação Mineira do Ministério Público, falar que não está sendo pontuado aqui a questão do judiciário, com todo respeito, está sim, porque várias e várias das questões trazidas aqui por cada um dos representantes das entidades de classe e pela chefia institucional, passam sim pelo crivo prévio do judiciário. Não tem mandado de prisão, mandado de busca, mandado de, de, de encaminhamento que seja feito. A pedido do Ministério Público, que não passe obrigatória e necessariamente pelo Judiciário. A terceira questão, que já foi tratada é, de certa forma, eu gostaria de pontuar também, e para deixar bem claro, e sei que isso não agrada quem está aqui com o sentimento e com a paixão é, da família: o irmão, a irmã, a esposa, o marido, o filho ou a filha ou colega, o companheiro, mas a questão da atuação na atividade fim do Ministério Público, essa não pode ser debatida e discutida no sentido de repreender o exercício da atividade por um promotor ou por uma promotora, ou mesmo por um juiz ou por uma juíza, é, como já foi até mencionado pelo juiz é, Sérgio aqui representando a corregedoria. Geral de Justiça de Minas Gerais. É, com, a, com relação à questão pontuada pelo doutor Guimarães Souza Ferraz, digno conselheiro da Ordem dos Advogados do Brasil, instituição que eu tenho laços profundos, isso vem antes da minha entrada no Ministério Público aos 22 anos de idade, é, é, que eu concordo com tudo que foi mencionado por Sua Excelência. Mas com relação aquela reflexão, infelizmente, nós, nós não podemos levar a efeito, doutor Egmar, como o senhor bem sabe. Porque se cada vez que um promotor de justiça, um delegado de polícia, um policial militar, é, na sua atuação, causar transtorno, desconforto, incômodo, devido ou indevido, se em decorrência disso for retirado da sua, do exercício das suas atividades, na área... Do combate à criminalidade, criminalidade organizada. E na área do direito penal, nós não teríamos nenhum, nenhum. O que eu acho, sim, que nós temos que acertar. A presidência vai pedir para que aqueles que estão acompanhando aguardem a fala do orador. Eu, eu, eu reafirmo, para quem se manifestou, e não consigo identificar daqui, que estou aberto a qualquer discussão em qualquer situação. E, e não me sinto assim constrangido, você bem sincero, em qualquer situação, porque eu, eu sei e repito, não estou aqui falando para convertidos. Eu não estou falando aqui para um, um plenário é, repleto de promotores e procuradores. Né? Estou eu, eu estou aqui numa situação complexa que eu reconheço a sua complexidade e a sua gravidade e sei das divergências de posição e essas divergências são perfeitamente naturais para mim, quanto mais no espaço democrático como esse. Agora assumindo especificamente naquilo que me compete, como o presidente Denilson já apontou aqui anteriormente, eu assumi recentemente a Procuradoria Geral Adjunta e Sonal no lugar do nosso Caríssimo companheiro, colega e amigo, procurador Romo Ferraz, que se afastou. É, não participei do acompanhamento desses fatos desde a sua origem. É, eu tenho conhecimento pelas informações que me, me chegam pela imprensa, por uma ou outra informação interna, seja da entidade de classe ou do, da Procuradoria-Geral de Justiça, e agora fui me fui, fui, procurei com, a melhor, é, com o melhor espírito possível a, a tentar para os seus diversos detalhes, detalhes. Sem sim, como já disse o superintendente da Polícia Civil, que isso causou é, um estresse graves, graves distúrbios na nossa relação internacional. É, Sei é, dos equívocos que eventualmente foram mencionados aqui, e alguns eu sei que eles ocorreram e que trouxeram grande dissabor pessoal e institucional para a instituição gloriosa da Polícia Civil de Minas Gerais. E, e sei que essa preocupação foi levada à reflexão da administração superior e algumas medidas foram adotadas. E faço questão de registrar a primeira delas. Discutir sobre essa, a, a constituição dos GAECOS. Os GAECOS têm um regimento interno. E lá, em decorrência dessa situação, em decorrência da conversa que foi mantida pelo Procurador-Geral e pelos os integrantes da Administração Superior com o chefe de Polícia Civil e com os sindicatos, não sei se. Se o doutor Esteve, mas o, o Presidente Denilson esteve lá. Nós inserimos no nosso regimento duas questões que já deveriam ser claras anteriormente, mas para que ficassem expressas como comando normativo interno na atuação do Ministério Público e dos Gaecos, é que não pode haver uma operação sem antes ocorrer uma comunicação à Coordenadoria Estadual. Primeiro. Sinceramente, agora me surpreenderam positivamente o que eu não esperava. Segundo, que não pode ocorrer uma operação sem antes haver uma prévia comunicação às respectivas corregedorias, seja das polícias civil e militar. Caso, por uma questão excepcional e fundamentada, não haja essa possibilidade. Ela tem que ser comunicada à Coordenadoria Nacional, à Coordenadoria Estadual e ao Procurador-Geral de Justiça para a preservação da rigidez institucional e da relação institucional que deve haver entre o Ministério Público e as demais. A o procedimento padrão, que foi estabelecido aqui no encaminhamento é, de, eventual, de eventual prisão de integrantes da Polícia Civil, Militar, Corpo de Bombeiros, etc., que é a resolução conjunta 196-2015, que define procedimentos em caso de conflitos entre integrantes da defesa social, é, não faz parte, por razões óbvias, ou o Ministério Público ou a Procuradoria-Geral de Alô Justiça mas como eu acho, como eu acredito, que é que essa previsão constante no artigo 11 é, é salutar para a manutenção dessa, da boa relação que deve haver necessária e indispensavelmente entre as instituições e os poderes, qual seja o artigo 11, a, é, é o artigo 12, né? 11. 11. Não, não é não. Que é que é que que o encaminhamento da prisão seja feito pelos integrantes da própria corporação e que isso venha integrar o regimento de atuação, é o artigo 6 Os policiais civis e militares, os bombeiros militares, os agentes de segurança penitenciários e os agentes socioeducativos serão conduzidos e escoltados por integrantes da instituição a que pertence. Que isso também seja inserido no nosso regimento interno, é, de atuação do GAEPO. E, e talvez, e daí eu eu, eu eu me volto aqui para o doutor Cláudio Marques, que eu conhecia todos e não conhecia, Sua Excelência, é, coordenador da Comissão de Direitos Humanos. E depois que eu vinha a saber, já aqui, que é de outro estado, do nosso querido estado do Paraná. Eu não vou discutir questões que são debatidas em, em, em nível nacional, porque essas questões devem ser debatidas da forma que vem sendo travadas pelas entidades de classe, pelas instituições, no Congresso Nacional. É isso que nós devemos fazer. Ou, eventualmente, como nós fazemos, e a Polícia Civil e a Polícia Militar, pelas suas, pelos seus advogados, nos tribunais superiores. Mas aqui em Minas Gerais, eu posso falar e afirmar. Com conhecimento de causa, de que desde dois, dezembro de 2000, nós, do Ministério Público de Minas Gerais, atuamos e trabalhamos para a integração, não das polícias, para a integração das instituições. Para que o trabalho seja feito e realizado de maneira efetiva, em benefício da sociedade e não para o nosso orgulho pessoal ou institucional. Nós já estabelecemos vários procedimentos e realizamos várias forças-tarefas, forças -tarefas, como estamos realizando aqui no decorrer desse, desse, do, do último ano e deste ano de, de 2018, em conjunto com a Polícia Civil, com a Polícia Militar, Corpo de Bombeiros e todas as instituições. Nós temos GAECOs que atuam em todas as regiões do Estado de Minas Gerais. E toda a atuação é feita de comum e de parceria, tanto com a Polícia Civil quanto com a Polícia Militar. Além das receitas estaduais, federais, etc. Sempre foi. Sempre foi. Daí Presidência, daí, pede, a presidência pede para que o orador conclua a fala. É, eu não estou aqui para fazer proselitismo religioso nem nacional. Eu, quem me conhece sabe. Da minha fé e da minha força, da minha convicção. E na questão da instituição, não preciso falar, porque nos meus 58 anos, 40 anos de serviço público, e falaram de oficial de justiça, eu fui oficial de justiça quando eu fazia a faculdade, e estou caminhando para os meus 36 em Ministério Público. Então, não preciso falar que eu sou essencialmente. Um promotor de justiça, e tenho orgulho disso, como tenho certeza que cada delegado, cada agente da Polícia Civil, cada praça ou cada oficial tem orgulho das suas respectivas instituições, e eu tenho da minha. e, e Então, eu quero deixar bem claro que isso é realizado no Estado todo. Houve equívocos? Houve. Talvez superdimensionaram a, a operação, que é uma operação grandiosa, em várias comarcas e municípios do Estado. Em mais dois outros estados, e isso causou o que nós estamos discutindo aqui. Agora, as questões da atuação do promotor, se ela for uma questão de atuação é, da prisão até, eventualmente, os recursos que virão, elas, que ser, elas devem ser necessariamente discutidas em juízo. A questão disciplinar que foi mencionado eu quero deixar bem claro aqui eu estive com o deputado Arnaldo e ele com certeza vai confirmar isso essas questões não foram formalizadas no sentido de que não foram documentadas e apresentadas ao Ministério Público seja na, perante a chefia ou não que não tem é, atribuição correcional é, só criminal e nem, mesmo, e nem mesmo a Corregedoria Geral do Ministério Público. As questões disciplinares, nós, elas devem ser apresentadas em nível estadual à Corregedoria Geral do Ministério Público e em nível nacional à Corregedoria Nacional ao Conselho Nacional do Ministério Público. E, ao contrário que aparentemente é, é, sugeriram aqui, nós cortamos na carne. Nós temos diversos promotores que estão afastados das suas funções. Nós temos promotores processados, e isso não só em Minas, mas no Brasil. É... E caminhando agora para as discussões pontuais. Eu anotei algumas. Que está ouvindo presos sem a presença do seu advogado devidamente constituído. Essa é uma questão que pode colocar. Em cheque, todo o procedimento adotado, toda a investigação a, a, trabalhada é e o sucesso, inclusive, das ações que foram propostas. Essa é uma questão jurisdicional. E se ela for uma questão disciplinar, que foi feita com, com dolo, com má fé, ela deve ser trazida ao conhecimento dos órgãos correcionais, sejam estaduais ou sejam nacionais. É, substituição de advogados constituídos. Sempre que são afastados para a participação de outros, da mesma forma, que teriam sido ameaçados para fazer delações, prisão de um advogado de forma equivocada, processos sigilosos que foram divulgados, portaria. Essa eu vou deixar por último. A defesa não teve acesso aos autos. Na fase pré-judicial, não há mesmo acesso. O que deve ter ocorrido, salvo engano meu que a operação foi realizada um dia anterior a um feriado. só engano meu, não sei se foi isso. Recesso é forense. Então isso pode ter é, contribuído para que houvesse eventual é, é, dificuldade do, em razão do afastamento do, do juiz titular. Eu não sei porque eu não participei. Eu não participei. Eu não participei. Eu não participei. A coincidência a vida me, me, me mostra várias coincidências. Né? Eu, estar, eu estar aqui, quando não aguardava é, estar novamente na administração superior, para mim é uma coincidência. Segundo, que eu estou aqui, e faço, já encaminhando para o encerramento, é, cumprindo a designação que me foi imposta por sua Excelência, Procurador-Geral de Justiça do Estado de Minas Gerais, Procurador-Justiça de Justiça Antônio Sérgio Toné, que fez questão de encaminhar para cá não um alguém que não fizesse parte da administração superior ou como nós falamos internamente aquele que está no, escalão, no, no primeiro escalão da administração superior do Ministério Público ...o Justiça duas vezes e ter exercido todas as funções na Procuradoria Geral de Justiça já encerrando se me, me, me permite, e daí sei que vai, vou, incomodar, vou incomodar muito, mas eu não sairia daqui tranquilo é, é, se eu não dissesse uma questão. E vou citar o nome só daquele que foi citado, né, que é o promotor de justiça, Daniel Marar. Conheço o promotor de justiça desde que ele ingressou na carreira. Não conheço os fatos que estão sendo tratados aqui, porque a eles não tive acesso, direta ou indiretamente. Mas, pelo conhecimento que eu tenho do promotor de justiça, e que acompanho até, até alguns, um ano, dois anos atrás, a sua atuação, eu tenho confiança no trabalho dele. Não quero, não quero dizer que ele não possa estar equivocado, que não possa ter errado, e se provar, compete à administração para os seus órgãos, os órgãos atribuídos, no caso, Corregedoria Geral do Ministério Público ou Corregedoria Nacional. Ou Judiciário? ou, eventualmente, o judiciário, tomar as iniciativas necessárias e devidas. Mas falo isso porque todas essas acusações, de maneira genéricas e abstradas, que eu estou tratando aqui, doutor Arnaldo, não estou entrando no mérito. Elas são utilizadas dioturnamente nas atividades exercidas ou pela força-tarefa com participação do Ministério Público ou não. Seja contra a Polícia Civil, seja contra a Polícia Federal, seja contra o Ministério Público Federal, os ministérios públicos dos outros estados. Não é, não é. Sistematicamente. E daí nós temos que refletir o seguinte: é, se há algum, é, algo errado, que tem que ser tratado de maneira abstrata e genérica para acertar o todo o procedimento, as garantias, o comportamento. E não só, ser, não só utilizarmos dessas questões. Quando nos atinge direta ou indiretamente. Esta, sim, que deve ser a grande reflexão que, que pode é, é, trazer bons frutos na, nas conclusões dessa audiência pública. Finalizando, eu quero agradecer essa minha manifestação inicial, a, a, de forma muito especial, ao presidente Sargento Rodrigues, dizer que, para mim, é, designado ou não, mas sempre convidado, é uma honra participar de um de, dos debates que são travados nesta Casa, porque essa sim é a Casa do Povo, essa sim é a Casa que representa o povo mineiro. Segundo, que, como foi bem lembrado pelo doutor Egmar, honrado conselheiro da, da OAB Minas Gerais, é, nós vivemos momentos difíceis, e dizem alguns que momentos estranhos. É, nesses momentos difíceis, para a consolidação da democracia, para a estruturação indelével da República, se faz necessária a coparticipação de todos e de todas, de todas as instituições e de todos os poderes, junto com a sociedade civil organizada. Porque nós temos que nos despir das nossas vaidades pessoais e institucionais segurar nas mãos e levar adiante a nossa missão que a missão do ministério Público é a mesma da polícia civil da polícia militar de cada deputado que aqui se encontra é de defender a nossa população defender os valores da nossa sociedade e buscar o melhor para todos muito obrigado agradecemos ao doutor Neden juulisses Freire Vieira a presidência convida o senhor Eric Conceição Menezes está aí presidente pela ordem, um minuto. Tá, eu vou passar, o senhor posiciona aqui perto do microfone, daqui a pouco o senhor fará usar a palavra. Presidente, doutor só... Igmar Souza Ferraz, o senhor tem a palavra. Só em razão da do doutor Neder doutor Neder é só justificando o... a reflexão, né, volto a repetir, a reflexão mesmo. Ah, salvo engano, a lei que, a resolução, número 92, é que cria o não né, Salvo engano, é o que eu encontrei aqui, não sei se tem outra resolução. E o artigo 1 fala que fica criado, no âmbito do Ministério Obrigado. Público do Estado de Minas Gerais, o Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, denominado GAECO. E aqui eu faço a ressalva. Órgão Auxiliar Funcional. E eu vou no artigo 6º, que diz que a atuação do GAECO... É, não, é, o, é o que nomeia aqui, espera aí. Quem é que nomeia? É o Procurador-Geral. É por delegação. Então, dentro dessa reflexão, é que eu entendo, data máxima vênia, que nós não estamos aqui tratando de ferir a funcionalidade do promotor de justiça. Ele tem as suas atividades funcionais, as suas nomeações nos cargos respectivos. Uhum. Neste caso específico, como o GAECO é órgão auxiliar, e foi por isso que eu chamei a reflexão, na tentativa de preservar a instituição, veja bem. Eu entendi bem. É, que no, no, entendo que, neste caso, por, como é por delegação. Então, é competência exclusiva do procurador-geral, é de cargo de confiança do procurador-geral, se é por delegação. Né? É, ele poderia, diante desses fatos graves que estão sendo aportados nessa casa democrática, diante dessas situações que estão sendo apresentadas aqui, tornar isso apenas para preservar, sem entrar no mérito, a fim de que se possa, então, colocar uma outra equipe à frente do GAECO. E continuar, mas foi só essa reflexão, só para poder Guimar, Por, por que, que eu poderia? Guimar. Porque ficou parecendo assim que, que eu não, não teria eu... o conhecimento da, da, dos princípios não, fundamentais que, então, que é... guardam o Ministério Público. Doutor Guimarães, se o senhor me permite, só pois ainda não estou não não, não recuperando a fala. Eu, eu estou é, é, pegando carona, como diz na gíria, ou por uma parte é, na sua manifestação. O senhor se fez muito, muito claro. Eu não, eu não tive dúvida a respeito disso. O que eu, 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 eu quis dizer é que o resultado prático dessa questão é, trará ou traria para uma a instituição que tem atividades, da mesma forma, no meu sentido, nas, nos diversos estados, um grande problema, porque todas as vezes que, que surgisse, porque o senhor sabe que o problema ou ele existe ou ele é criado, a verdade é essa. E se permitirmos que todas as vezes as designações sejam Revogadas ou suspensas, nós não teríamos como atuar, além das consequências que o senhor sabe muito bem que causaria para aquilo que já foi judicializado. Ok, okay. agradecemos as considerações. O Eric Conceição Menezes, que é empresário, ele quer fazer aqui um relato em relação aos fatos que aconteceram da Operação Fênix. Próximo do microfone, o senhor tem a palavra. Boa tarde a todos. Boa tarde aos, aos excelentíssimos. Eu sou empresário de Uberlândia, já tenho seis anos, trabalho no ramo de autopeça e oficina, com linha leve e pesado. E no ano de 2016, eu fui surpreendido por 11 policiais civis na minha residência, às seis horas da manhã, com mandado de busca e prisão. Eu, sem saber o motivo, fui conduzido, foi fez a busca em casa, aí. No, meu pai toma conta de uma fazenda, tem a, a 200 metros de Uberlândia, e toda vez de manhã cedo a gente faz uma, uma ronda beirando a, a cerca da fazenda para ver se não tem ninguém invadindo a fazenda ou roubando fios. E nessa ronda eu achei uma pistola, uma .40 raspada. E essa arma ficou em meu poder em torno de quatro anos. Aí no dia que os policiais foram lá em casa com os mandatos de busca e de prisão, e eu, eu pensei que era até alguém que tinha falado dessa arma. Aí eu, um policial já chegou em mim e falou assim, ô Eric, você tem arma em casa? Eu falei, tem. Aí eu expliquei primeiro como que foi que eu consegui a arma e mostrei onde que estava a arma e assim encerrou a busca. E eu fui conduzido para a empresa e lá na empresa pegou, na minha casa também pegou, pegou computador, é, pendrive, papel de carro que eu já tinha vendido, uns tranheiros danados lá, sim, coisas minhas mesmo, né? E lá na empresa pegou meus computadores da empresa para investigação. E assim eu fui conduzido a heco E chegando lá, os, os policiais civis foi me tirou de lá para fazer a minha é, homologação da arma. Lá, homologação não me chama o um negócio, é depoimento da arma, da apreensão da arma. Aí eu fui lá, fiz depoimento, depois voltei e, fi, e fiquei na cela com, com as outras pessoas que estavam detidas também. Aí eu, as outras pessoas chegaram lá e falaram assim, quem que é você? Aí eu falei, ah, eu sou, tem oficina lá no, lá no em Uberlândia e tal, vai, prenderam até o um mecânico, né? Aí eu falei, eu fiquei calado, e eles lá na frente lá, eu estava lá, esperando. Aí, bom, aí fez entrevista com outras pessoas lá em cima na GAECO, e, de repente, me chamaram. Aí colocaram a nossa linha lá assim, aí chegou o Daniel Marota, o Fabrício, falou assim, qual que é a sua mentira? Aí eu falei, não, não tem mentira não, você está procurando, não, com a respeito do cheque. Eu falei, não, o cheque veio um cidadão de caminhonete com relação de peça, falou para mim assim, estou com essa relação de peça aqui, eu trabalho na fazenda e preciso ver se você consegue essas peças para mim. Eu fiz a relação de peça, as cotações, combinei valores, aí ele falou assim, ó, a única coisa que eu tenho para te pagar é cheque de terceiro. Aí, como o cheque era valor de 30 mil reais, eu não vou entregar 30 mil de peça para uma pessoa que eu nunca vi, para depois do trem ser assustado, não sei o que acontece, e eu o juízo. O que eu fiz? Falei, doutor, eu posso fazer o seguinte para você: eu deposito o cheque na minha conta, se o cheque for compensado, eu te entrego as peças, conforme está aqui descrito. E assim eu fiz. E pronto, esqueci, passou um ano. Esse um ano é que deu a origem da, da minha prisão, foi por causa do cheque, não foi por causa nem de arma. Aí, bom. Fui levado por. Aí chegou lá o Daniel Marota, mais o Fabrício, falou para mim qual que era a minha mentira, eu contei a mesma versão que eu estou falando para os senhores. Aí ele falou, não, você vai refrescar lá no presídio. Aí me mandou para o presídio. Aí cheguei no presídio, me botaram numa cela chama chama cela triagem com 22 pessoas, não vê nem o sol. E eu fiquei lá. Nem tomar banho tomei, fiquei sete dias lá. Aí me tirou para a audiência de custódia. Cheguei na audiência de custódia, ninguém me perguntou nada, não falou nada, o juiz só falou para mim assim, cidadão muito perigoso, tem que manter preso. Aí eu voltei para trás. Aí fiquei lá mais uns dias. Depois veio me tirar lá de novo, cheguei lá no Ministério Público, chegou lá no Ministério Público e falou para mim assim, ô, conta a sua versão direito, senão não vai acabar com a sua vida. Vai tomar os seus trem". Tomar, vai acabar a casa do seu pai, de sua mãe. O é. presidente se informa aos participantes que não existe esse tipo de debate, de plateia com os oradores. O procurador saiu para dar uma entrevista, não foi proposital, ele fez as intervenções e ouviu todo mundo aqui. O senhor continua com a palavra. Aí o Fabrício chega e fala para mim assim. Se não tiver nota fiscal daquelas peças, você vai tomar um processo por sonegação de imposto. Eu falei, mas doutor, o quem me comprou as peças, falou para mim, ou vai tirar no meu CPF, que já está cadastrado na minha empresa, ou vou tirar no nome da fazenda. E eu fiquei esperando. Como é que eu vou emitir uma nota se a pessoa falou desse jeito para mim? Aí o que, que eu fiz? Meu advogado, voltei para o presídio. Eu voltei para o presídio, meu advogado foi e me visitou. Eu falei para ele, ele assim, liga, vai lá na empresa... Falo para o pessoal tirar a nota fiscal, não, vai, vou tomar processo por causa de sua negação. Aí mandei tirar a nota fiscal no ZPF da pessoa. Beleza. Passou dois dias, a promotoria me chamou de novo. Aí já tava lá a, os dois delegados da Polícia Civil, me tomando meu depoimento, falei a versão, os delegados não, até o delegado falou assim, não, a versão dele é verdadeira. Aí eu falei que os presos falam lá que os polícia é verme. Aí foi registrar lá no meu depoimento falando que que eu falei que as polícias é ver Aí eu falei não, dessa forma aí eu não vou se nada não, não eu Quero a minha presença do meu advogado. Aí chamou o meu advogado. Chegando o advogado, o advogado foi questionar com eles. Aí começou a brigaiada lá entre promotoria e advogado, falando que o advogado estava colhado com as polícias, que estava também no meio da quadrilha, papá, papá, e eu fiquei sobrando, que eu era advogado, né, o réu lá no, no processo. Pronto em vai eu voltar para trás. Ah, não, desculpa aí, que nesse, nesse dia da briga, o Fabrício falou assim: Não, mas você está numa cela? Você tá, me mostrou as fotos de todos envolvidos? Qual que, quem é desse aqui que você conhece? Eu falei: Quem que eu conheço aqui é só eu. O resto aqui eu não conheço ninguém. Não, mas você está numa cela que tem todos envolvidos na, da operação. Tem telefone, tem televisão. Eu falei: Não, doutor, eu estou na cela 36, lá só tem pessoas, assim, indivíduos que faz os crimes deles mesmos, não conhece ninguém. Aí, baixou a cabeça e devolveu pro, lá para o presídio. Chegando no presídio, passou de tarde, me transferiu para a cela 27. Chegando na cela 27, tinha um indivíduo lá, falou assim para mim, assim, oh, eu estava te esperando, foi Deus que mandou você aqui. Eu falei, ué, isso aqui é bem comunicativo aqui dentro. Aí, bom... Aí ele falou assim, você quer sair na quarta-feira? Foi eu quero, porque eu não, não devo nada para ninguém. Não, pode deixar que eu vou tomar minhas providências. E pronto. Ele nem vai, ele vai. E o cara sempre saía da, da cela, ia não sei na onde, voltava. Ia sair da cela ainda não voltava. Aí onde chegou de tarde, apareceu um telefone desse aqui. Ó. Ele falou assim, ó, estou com o seu processo aqui, estou negociando a sua liberdade. O Eric, apareceu um telefone. Então, fala os dois nomes que ele deu: Era Valdique e Jackson Vugumano. Vugumano. A cela, essa cela estava aonde exatamente? Assim, lá é um, é um pois é, em que lugar? Penitenciária, quartel, delegacia, o que, que era? Lá na, na presídio de Jaci de Jaci. Jaci de Jaci, ok. Aí eu, na, na cela 36 é de castigo, você tem que ficar 30 dias lá em cima. Eu fiquei 7 dias na triar, depois eu fui para outra. Só que a outra eu fiquei só do, dois dias, porque eu já descobriu que eu não tava na cela errada e me transferiu para a cela 27. Aí chegando lá tava todo mundo na operação. Aí o, o esse tal de, de vulgo mano, vou falar Mano que fica mais fácil. De... O vulgo humano falou assim, ó: "Tive conversando estive assim, tive, né, negociando a sua saída, e você tem que falar o nome de dois policial." Aí eu falei: "Mas eu não conheço polícia nenhuma." Não, eu vou te falar, o Rodrigo Rodolfo. Espera, Com... repete essa parte. Espera, espera gente. Gente, vocês têm que entender, são documentos, nós temos aqui áudio, imagens, que é importante dentro desse processo. Quem lhe fez essa pergunta? Quem fez a pergunta para mim foi o mano, o tal de Valdir ou o Jackson? Dentro da cela. Dentro da cela. Aí ele disse o quê? Ele disse para mim assim: para você sair, você tem que falar o no nome de dois policiais. Tem que fazer a delação, né? Eu não sabia nem como é que funcionava a delação. E o senhor sabia por quê que esse mano estava preso? O motivo? Ele te falou? Comentou não, ele falou que está envolvido na operação, assim, num todo. Mas a operação, Entendi. assim, o que, que era? Eu não sabia nem o tamanho que era o negócio. Ele disse para você que você tinha que dar o um nome. De dois policiais. Já falou os nomes claramente para mim. Aí ele o, falou o nome? Falou ou Rodrigo ou Rodolfo. Um desses dois você tem que gravar na sua cabeça para você falar. Aí eu não sabia como é que, como é que eu ia gravar. E o que pergunta. você sabia sobre Rodolfo ou Rodrigo? <laughs> Nada, eu não conhecia ele. Ok. Aí, não sabia como é que ia fazer, aí, no, no outro dia, apareceu a foto do Rodrigo tirando selfie, assim, numa lancha, em cima de uma lancha. E ele é forte, na época, não sei se é hoje ainda não. E Aí, eu falei, ah, então, tá fácil gravar, está fácil, minha, a minha liberdade está aí. Aí, pronto. Aí, falou assim, ó, já gravou o nome da pessoa? Eu falei, não, já, já passou na televisão, agora para ficar tranquilo. Aí, o promotor tinha me falado que a arma que estava comigo, tinha três homicídios, tinha matado três pessoas, em, em, no ano passado. Eu falei, mas doutor, tem quatro anos que está comigo. Eu não, eu não saí para, não tirei arma lugar nenhum. Que promotor falou isso senhor? Daniel Maroto. Okay. Não tirei para lugar nenhum, não. Você mata um em Araguari, um no Rusio no, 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 no e um lá no São Jorge. Eu falei, mas o que, que é isso, gente? Aí com essa tanta coisa acontecendo, eu venho que o negócio está cercando para o meu lado, aí, eu falei, aí o, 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 o tal do Man falou para mim assim, ó, joga a arma para polícia, ou você joga 3% na delação, ou você joga a arma para polícia, que não vai dar nada. Você joga a arma para ele, não dá nada. Você, aí ele esses esse homicídio para lá. Aí eu, beleza. Cheguei lá, já estava... Aí, bom, fiz o acordo lá dentro da cela. No dia da delação, saiu eu, o Mano, fomos lá para o Ministério Público. Chegou lá, subiu o Mano primeiro, eu fiquei na salinha. Aí depois eu subi. Aí eu subi, chegou lá, o Mano, o, o Daniel Maroto falou assim... Está pronta a delação? Você está pronta. Aí falei, a história certinha está descrita ali. Né? Falei direitinho, pronto. Aí agora é o seguinte, Eric. Você não pode, essa delação não pode ser homologada pelo seu advogado, Clóvis. Porque já tinha te dar a briga, né? Tem que ser outro advogado. Aí os presos lá dentro da cela já tinham falado, arruma uma tal de Maria, não sei de que lá. Falei, beleza. Aí eu falei para o Daniel, falei, Daniel, então eu vou constituir a Maria. Não, não. Tem que ser um advogado que já está ciente do que está acontecendo aqui dentro da, da, dessa operação. Tem que ser o o Marcos. Aí bom, então já vou sair, mas daqui a três dias você sai. E é assim que aconteceu. O que, que foi? O Daniel Maró saiu da mesa dele, foi lá não sei na onde lá, chamou o, o advogado. O advogado chegou, conversou assim, um pouco comigo, falou assim: eu vou descer, eu sei lá, parcela lá embaixo, você vai negociar valor com o seu advogado. E depois você vem para cá para nós já desconstituir o outro e constituir. Aí assim eu conversei, foi em 10 mil reais a delação, voltei lá para a sala para homologar, né, para registrar aí junto com o advogado. O advogado sentou na mesa do promotor, eu se eu quiser levar na sala até mostra onde está a mesa, digitou minha, a minha procuração, eu assinei e assim é com, passou três dias eu saí. Em cima da... A presidência. A presidência pede a vocês que o, o, o mais importante é a denúncia que ele está fazendo. Então, é, um, não se atenha a esses detalhes: se um membro convidado saiu da mesa ou não, porque a gente está dando todo o tempo aqui. As perguntas que eu estou fazendo não é por um acaso, é para elucidar. As notas taquigráficas estão aqui já amarradas em requerimento. Vão para o Conselho Nacional do Ministério Público, para a corregedoria do Ministério Público, as providências serão tomadas. Então, eu peço ao pessoal que aguarde, deixe ele concluir. Só um pouco mais próximo do microfone, por favor. Tá. Conclua, para concluir. Aí, No aí, aí, que eu voltei para o presídio, de noite saiu o mano. Assim, porque o mano já estava assim, até os preços estavam falando, aquele lá delator, aquele lá que está fazendo isso, está fazendo aquilo, e queria pegar ele lá dentro do presídio. Aí soltou ele de noite. Eu tinha dois não, tinha um processo em, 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 em Mato Grosso e tinha aqui em Uberlândia. Então, em Uberlândia. Aí tinha que resolver esses processos para sair. Eu não sei como é que eles conseguiram, resolver e saiu à noite. E depois eu saí, depois de dois dias, três dias eu saí. Pronto, fiquei em liberdade. E tocando a minha vida normal, assim, normal, né? Porque meus treinos tudo acumulou, porque eu que sou o dono da empresa, então eu que fazia a empresa girar. Aí beleza, nós começando a estabelecer, promotoria vai, eu voltei atrás, fui no cartório, fiz uma ata, né? registrei, voltando atrás na delação. Aí no dia da audiência de, que eles me acusaram de corrupção. O Daniel Marota alegou que o meu advogado, né, meu advogado, fazia parte, estava advogando para a polícia, mas não sabia o que, que polícia que era, não. Se constituiu lá no dia da audiência, falando que não podia ser ele. Aí o juiz constituiu um público e finalizou a audiência. Não, mas também não deu penalidade, sim, para saber o que, que era, não. E pronto. E minha, minha ameaçando é o seguinte, se eu voltasse atrás, ia me prender. E naquela época da, da audiência da, da corrupção, eu não voltei atrás, por causa que eu não queria ser preso de novo, voltar para aquele lugar lá. Aí não, teve a audiência da, da falsidade. Aí o que, que eu fiz? O clube saiu, não tinha como fazer mais não ser meu advogado, tive que constituir outro advogado, gastar dinheiro, tá, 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 e bom. Nós chegou na audiência da, da falsidade. A mesma coisa. Ele rastreou lá o advogado, falou que ele estava a favor dos polícias e constituiu ele também. Não podia participar. Aí não sei que esse, que esse jogou para frente, eu não lembro mais assim como é que foi o, o, o trâmite lá não. Mas só que o meu advogado não podia ser. Beleza. E assim foi rolando o tempo, rolando o tempo, rolando o tempo. De repente, aí eu estava com o dinheiro da arma, marcava para 2019. Aí eles anteciparam para 2017. Eu fui na audiência da arma, fui com o uniforme da empresa, cheguei lá na audiência da arma, fui comparecer, não falei nada também. Cheguei lá, já tinha um mandado de prisão para mim. Me pegou e me levou lá para a penitenciária. Aí fez o mesmo procedimento. Me pôs lá na triagem, fez meu rodeio a penitenciária inteiro. Aí fez esse procedimento, levou para lá. E sempre aí sempre me tirava, Ué, pode contar a versão verdadeira. Conta quem é a pessoa que você está cobertando. Eu falei, doutor, eu não conheço ninguém, disse que isso, Até os bandidos falaram para mim, o que você está fazendo aqui dentro? Você não é bandido? Eu falei, não, não conheço ninguém disse que, Não, pode contar. Aí, bom, eu voltei para o presídio. Aí teve um dia que eles me chamaram de volta, estava uma foto, outro policial lá, que eles queriam que fizesse essa delação de outro cara, eu falei não gente, aí ele falou assim não, você tem que fazer a delação que aí você vai vou rolar, vou fazer um mandado de prisão para o seu pai, para o dono da fazenda, para os advogado que já que eu, assim, eu eu passei por uns um seis advogados, que eles não deixava eu o advogado fazer o processo certo, vou mandar vou mandar mandado de prisão para todo mundo, eu falei não, vou vou pensar no seu caso, eu sabia que ele estava querendo entrar na minha mente, eu fui Encerrei o assunto e daí fiquei calado. E não falei nada. Aí, da última vez, agora que eu fui preso, de novo, fiquei sete meses lá na penitenciária. Aí, visita, nossa, acabou assim. Aí, assim, aí o meu negócio já estava tudo atrapalhado, né, lascado danado. Aí, o que aconteceu? O Daniel Marota me chamou, tirou lá do presídio falou assim para mim: você não foi homem o suficiente. Para manter sua palavra. Eu falei, mas doutor, eu tenho empresa, eu tenho casa aqui dentro, eu tenho família, eu tenho, que ter, tenho meus compromissos. Eu falei para você ir embora, fazer a delação ir embora. Eu falei, não, não tem condições, não. Estou devendo 300 mil, 350 mil na praça, eu tenho meus compromissos meus fornecedores. Aí, é melhor você deve, no o nome 300 mil ou você morto? Aí eu fiquei calado. Eu falei, não, não vou mexer com isso, não, não vou nem. Entrar em detalhe, nem discutir com ele. Eu fiquei calado, porque eu falei assim, a pessoa já é mais, né? Está com o poder na mão e falando um negócio desse para mim. Aí voltou eu para E fiquei lá. Passou para várias células. Na última vez viu que eu não ia fazer danação, não ia acontecer nada comigo, não ia assim, que eu vi que não ia colaborar de jeito nenhum. Eles me tiraram de uma cela de convívio, né? Estava lá com todos os presos, passaram para uma cela sozinho. Só eu e Deus. E fiquei lá 30 dias, lá, assim, quase 30 dias. Graças a Deus que eu tinha uma Bíblia lá, eu orava, sabia todo dia, enjoelhava, pedia para Deus. Aí um belo dia saiu meu avorar. Eu nem acreditei, foi uma hora da manhã. Aí eu fui embora. Mas é. Não tem, não tem uma prova de nada só. Nada, nada vezes nada. Não é prova de nada. Meus meu telefone está lá até hoje. Rastreou quatro, cinco vezes. Não tem nada, nada. Eu pensei isso, eu pensei... Oh, esse foi Esposa, gente, depois gente, dentro da minha empresa de, de, de indivíduo lá que é lá do do convívio de, de, de bandido para me rastrear. Pois gente, na porta da minha casa eu tive 16 câmeras na empresa, tipo câmera em casa. Para mim, eu mesmo não saber o que, que hora que eu posso chegar em casa, que hora que eu posso sair, porque eu não conheço. Eu não conheço ninguém, entendeu? Ninguém. Aí, assim, eu, eu fiquei sozinho. Assim, eu contratei advogado de Tubiara, tu, tu porque ninguém queria pegar, estava com medo dos promotores. Entendeu? Então, assim, os promotores induziam os advogados a fazer delação, sendo que eu não vou ficar inventando história, não, gente. O que aconteceu comigo é isso e aquilo lá. Mano. Eu não estou aqui para julgar ninguém, nem falar que eu sou mais, não. Senhor presidente, só, só para esclarecimento importante aqui, rapidamente. É, nós precisamos, nós precisamos é, eu sei, é só, avançar para o encerramento. É Arnaldo. só um fator, só para clarear. É, na questão da cela que o senhor estava, quando o, o denominado Mano fez a abordagem, ele, ele portava um celular. Ele fazia contato, pelo que eu entendi, se eu estiver errado, me corri, ele fazia contato da cela com o promotor? Assim, especificamente falando, promotor, eu nunca ouvi. Mas, certo. sim, que ele estava negociando a minha liberdade e falava que estava. No dia da sua delação que você foi, ele foi junto? Ele estava do lado, tô, tô do lado tomando, né? tomando Danone. Lá dentro da sala do promotor? Lá dentro da sala. Uhum. Aí até o Daniel Maroto olhou para ele, né, balançou a cabeça e já encerrou a delação, é aquilo lá mesa e pronto. O advogado, quando não aceitou o doutor Clóvis, que o senhor disse aí, o segundo advogado foi indicado também pelo promotor? Pelo promotor. A minha delação, quem indicou de advogado foi o promotor. Não podia ser outro. Mais alguma coisa, Eric? Não, só isso mesmo. Agradecemos a participação do senhor Eric Conceição Menezes. O capelão, o senhor Reinaldo Pereira Braga, se deseja fazer uso da palavra. Eu vou pedir ao senhor que se atenha ao objeto da reunião para que a gente seja breve. O senhor disporá de até cinco minutos, por favor. Eu agradeço ao excelentíssimo presidente da comissão, deputado sargento Rodrigues, cujo tive a honra de servir no mesmo batalhão do BRP. Sou oriundo do BRP e hoje estou aqui capelão de Polícia Civil, graças ao senhor inspetor José Maria de Paula, que me resgatou de uma confusão da PM e me trouxe para a Civil. Eu quero dizer que eu estou enojado. Eu cuido dos nossos colegas que estão presos lá na casa de custódia. Eu estou com vários históricos de suicídio, porque homens de bem, pais de família. Está sendo feito com eles o que fizeram com esse rapaz aí. E está para sair uma série de suicídios. Eu quero ver quem vai segurar essa bronca na hora que começar os suicídios. Porque a parte religiosa é comigo é emocional. E eu estou travando, eu estou segurando. Tem dia que eles falam: capelão é hoje, de hoje eu não passo. E eu tenho que ficar lá até tarde da noite com eles. Aí suas famílias vêm no interior de van, vêm de, de veículo próprio. Correndo risco de acidente na estrada, delegados de polícia recém-casados com os filhos recém-nascidos. Meu Deus, onde é que nós estamos? A instituição Polícia Civil, do ano de 2000 para cá, tem servido de bode expiatório para todas as outras instituições. Tem que se respeitar as instituições. Cada uma tem sua corregedoria, cada uma tem sua ouvidoria, cada um tem sua chefia. Por que, que outras metem o bico no meio? Segundo o consta, o Ministério Público na Constituição foi feito para fiscalizar a lei, fiscalizar as prisões, as progressões de pena, aí criar o GAECO para investigação. Agora, só investiga a polícia, porra? Está cheio de bandido aí matando, estupando, assaltando, aniquilando família. Por que, que o Gaeco nunca teve coragem de pular no Senado, na Câmara Federal? Ah, mas lá é ruim para eles. Agora, o bandido tem tudo quanto é regalia. É saída no Natal, é saída no dia da criança, do pai, da mãe, mesmo tendo matado o pai, a mãe e a criança? Agora, quando se trata do policial. É diferente. Perde as regalias todas, perde os benefícios todos. O que nós mais temos nesse país é bandido com benefício. Quando se trata de policial, seja civil, militar, agente prisional, guarda municipal, a lei funciona. É inadmissível. Não podemos permitir a Polícia Civil, é uma instituição judiciária, cuja deve. Merece todo o respeito. O que o GaEco fez em Uberlândia com a Polícia Civil de Minas Gerais foi a maior ofensa que eu, em 44 anos, lidando na polícia. 14 na PM, 20 na civil e 10 de capelão. Foi a maior ofensa moral que já se fez em uma instituição de polícia. Cuja, por sinal, só os senhores delegados, de acordo com o artigo da Constituição 114. Tem autoridade de polícia. Os demais são agentes da autoridade. Então é preciso se dar um jeito nisso. As instituições precisam se respeitarem. Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado. Daqui a pouco o Gaeco está cercando um quartel de polícia militar para algemar o oficial de polícia. É inadmissível isso. Falta de respeito. A declaração desse moço aqui agora Deixou bem claro a intenção, principalmente da pessoa do senhor Daniel More, Maroto Marota? Está perseguindo a polícia, porra. Tem problema pessoal com algum policial? Tem. tem? Tem, eu sei, eu ouço, eu fui em Uberlândia, eu estive com desembargadores do Supremo Tribunal, no Tribunal de Justiça, com o doutor Adilson Lamunier e a doutora é, é, Karina Emmerich, Sinal muito gentil. Me deu até o habeas corpus de um dos presos. Já ah. o doutor Adilson se endeusou, é o Deus. Me tratou mal, e... mas eu não afinei, não. Porque eu não tenho tamanho, mas tenho coragem. Para concluir, Reinaldo, por gentileza. Meu nome é Reinaldo Braga. Meu RG é 24730. Se os senhores quiserem anotar, porque na... hoje no governo, na polícia, tem o hábito da perseguição. Você fala a verdade, eles te perseguem. Então me persigam, eu não tenho passado sujo, eu não tenho nada que desabou na minha conduta. Eu sou um dos policiais mais condecorados da PM e da Civil. E hoje estou capelão. Muito obrigado a todos, me desculpe a exaltação, mas me deixou enojado de ver gente que não vem defender. Agradecemos o senhor Reinaldo Pereira Braga, capelão dos servidores da Polícia Civil Minas Gerais. Presidente, presidência passa a palavra ao deputado Arnaldo Silva para as suas considerações finais. Por gentileza. Senhor presidente, todos os convidados aqui presentes, de forma muito especial também ao doutor Nedens, que esteve aqui conosco representando o Ministério Público, que contribuiu muito, sem dúvida, e trouxe aí também informações e colaborações importantes em relação às alterações já promovidas aí, no sentido de aperfeiçoamento dessas atividades e desse trabalho em conjunto. É, eu gostaria, senhor presidente, aqui para finalizar e. E aproveitando também a presença do Dr. Nedes, nós havíamos, doutor Nerdes, é, conversado preliminarmente sobre a possibilidade de constituirmos um grupo de trabalho. É, sem acho que seria mais produtivo do que nós aqui, que é de prática da comissão, Sargento Rodrigues, o encaminhamento de requerimentos, e nós poderíamos aqui elencar vários requerimentos nesse sentido mas buscando esse aperfeiçoamento no sentido de que a gente possa realmente dar andamento nesse trabalho colaborativo, eu gostaria de, de, de é, é, mais uma vez solicitar, doutor Neto, ah, que a gente possa que a gente possa dar um passo adiante nesse sentido e, e se contarmos com o Ministério Público, nós teremos, sem dúvida nenhuma um avanço muito grande se a gente constituir esse grupo de trabalho através da comissão de Segurança Pública, do Ministério Público, representante da Polícia Civil e da Polícia Militar, Defensoria Pública, até mesmo do, da UAB e do Tribunal de Justiça. Um grupo de trabalho no sentido de apontarmos de forma genérica, como o senhor muito bem colocou, fatos gerais, condutas no aspecto gerais, para que a gente possa avançar nesse sentido e evitar que essas situações venham a se reiterar novamente. Então nós vamos tratar dessa questão de, de retirada do, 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 do preso, senhor, entrar em assunto específico, em caso específico, pontuar situações que ocorreram em termos de condutas e procedimentos, volta a dizer, em... evitando assim novas, novas situações que possam ensejar uma audiência pública como essa. Eu acredito que foi muito proveitoso o trabalho que nós fizemos aqui. É, peço também a compreensão, porque talvez é natural que algum se emocione ou que o, algum ânimo se, se exalte momentaneamente. Não é esse, não é essa a intenção, não é essa, não é isso o propósito dessa audiência desta comissão. O que nós queremos aqui, de forma primordial, é que a gente possa realmente ter uma colaboração em termos de avanço no aspecto de aperfeiçoamento institucional e de condutas funcionais, questões que estão no, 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 já sobre é, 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 o enfoque do judiciário ou sobre a apreciação do judiciário. Se Vossa Excelência, Dr. Inês, é, é, sinalizar nesse sentido, eu acredito que nós vamos avançar muito é, e constituindo esse grupo, eu inclusive nós vamos é, não aqui é, ficar elencando requerimentos, nada disso, mas vamos caminhar nesse sentido do grupo de poder buscar aí uma sintonia maior e um trabalho proveitoso. É, é, é essa minha consideração. Eu acredito que se a gente sair daqui com isso, nós vamos ter sem dúvida nenhuma um grande resultado dessa audiência pública aqui. Agradeço deputado Arnaldo Silva, indaga o doutor Neres. Se deseja, por gentileza. Primeiro a resposta, deputado Arnaldo, só lembrar que a, su, a sugestão para a, a formação desse grupo, salvo engano meu, na conversa partiu de mim mesmo, né? no sentido de que todos os procedimentos é, nesse tipo de atividade devem ser monitorados constantemente, né? devem ser é, buscados novos instrumentos, novos mecanismos que permitam a garantia. Do, dos direitos individuais, a garantia de uma, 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 um resultado seguro e proveitoso para a sociedade. E para que isso seja feito, tem que ter a participação de todas as instituições, e inclusive da Assembleia Legislativa, desde que seja tratado em nível abstrato, genérico. Né? Então, da minha parte, como já mencionei da outra vez, eu já me coloco à disposição. Como é algo institucional, eu, eu encareço. Que, Vossa Excelência, em, em conjunto com o nosso presidente, deputado Sérgio Rodrigues, entre em contato com o chefe da instituição, o Procurador-Geral de Justiça, Antônio Sérgio Toné, para acertar essa formalidade. E já encerrando, é. quero agradecer mais uma vez a oportunidade que me foi dada de participar desta reunião, em nome da Procuradoria-Geral de Justiça e do Ministério Público de Minas Gerais. Muito obrigado. Agradecemos ao doutor Neres. O presidente se informa ao público presente. É, elaboramos alguns requerimentos aqui que eu gostaria de tornar público. Ela, eles não serão votados nesse momento porque nós não temos quórum. A comissão funciona com cinco integrantes. É necessário o, a maioria simples, três deputados, para que os requerimentos sejam aprovados. A comissão tem nova audiência na terça-feira próxima. Os requerimentos serão é, votados na terça-feira. É, o primeiro requerimento, os deputados que subscrevem, assinado por mim, o deputado é, Arnaldo Silva. Seja encaminhado ao presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Sessão Minas Gerais, as notas taquigráficas da 13 Reunião Extraordinária dessa comissão, que tem por finalidade a debater a atuação de procedimentos adotados pelo Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado GAECO, no município de Uberlândia, que se insere diretamente no campo de interesse da Segurança Pública e combate à criminalidade no ferido município, bem como áudio e vídeo da referida audiência pública para conhecimento e providência. Uh, seja também encaminhado ao procurador-geral de Justiça, o doutor Sérgio Henrique Cordeiro Caldas Fernandes, juiz auxiliar da Corredoria Geral de Justiça de Minas Gerais, e ao presidente do sindicato, dos delegados da Polícia Civil de Minas Gerais, Sindepo Minas, as notas taquigráficas da 13ª reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater atuação e procedimentos. Também que sejam encaminhados ao presidente do sindicato, dos servidores da Polícia Civil, o Sindipol, uh, as notas taquigráficas, da 13ª reunião extraordinária que teve por finalidade debater a atuação e procedimentos adotados pelo grupo de atuação especial em combate ao crime organizado. Também sejam encaminhados ao Conselho Nacional do Ministério Público, à Corregedoria Geral do Município do Ministério Público de Minas Gerais, as notas taquigráficas da 13ª reunião extraordinária dessa comissão que teve por finalidade debater a atuação e procedimentos adotados pelo Grupo de Atuação Especial e Combate ao Crime Organizado, GAECO, em Berlândia, que se inserem no campo de interesse da segurança pública e no combate à criminalidade do referido município, bem como o áudio e vídeo da referida audiência pública para conhecimento e providências disciplinares relacionadas à atuação de procedimentos adotados pelo GAECO no município de Berlândia. A presidente se informa, esses são os primeiros requerimentos, sem prejuízo dos demais requerimentos que serão aportados por mim, deputado, Arnaldo Silva em relação a que os fatos relatados eu queria é, agradecer a presença especialmente uh, de todos aqui presentes especialmente daqueles que estão aqui representando as instituições policiais naquele primeiro momento de, é, Denilson, me perdi um pouco na fala é, mas não houve né, pelo menos a partir de 2015 não houve nenhuma é, eu diria quantia vultuosa para a integração, pelo contrário a atual gestão, nós estamos aqui com a, com a doutora Andréa Vaquiano, sabe muito bem o que eu estou falando, que é delegada-geral de Polícia Civil, ex-chefe da Polícia Civil, a quem nós registramos e agradecemos a presença também. Mas nós sabemos que houve uma, um abandono por completo, não só da integração, não. A Polícia Civil, em dois anos, 2015 e 2016, foram retirados dela mais de 70 milhões da rubrica Investimento, fazendo com que chefe de polícia teria que mendigar. É, questões mínimas, mínimas. Uma dessas denúncias foram aportadas aqui pelo doutor Marco Antônio, onde faltava até papel higiênico. E quando ele acionou a Comissão de Segurança Pública, imediatamente nós aportamos requerimento para uma audiência pública. E a própria doutora André Vaquiano esteve também nessa audiência, o próprio Denilson e os demais sindicatos. É, a Polícia Militar foi retirada dela de forma. Decresceu em termos de aporte financeiro, quando se compara. O exercício de 2014, mais de 230 milhões no custeio da instituição. O atual, atual governo vem sucateando a Polícia Civil, a Polícia Militar, os bombeiros, os agentes penitenciários e sócios cativos. Mas se fosse apenas nessa área, doutor André, a gente até poderia entender que ele estaria priorizando outras. Mas não. Ele está sucateando, são todas as áreas de todas as políticas públicas do Estado, seja na saúde, na educação. Na assistência social, na recuperação de drogados, tudo, tudo. Além, além de quase três anos de parcelamento de salários e quatro anos sem reposição da perda inflacionária. Vem acabando de destruir o IPSEG e o IPSM. Apenas do IPSM foram desviados de forma criminosa 3 bilhões de reais pela atual gestão. E eu espero. Né? Espero que pelo menos no próximo pleito não surjam grupos né? entre as duas instituições, Polícia Militar, Polícia Civil, que vá referendar novamente né? a reeleição desse indivíduo que ainda está sentado na cadeira de governador, né? que eles ainda chamam de governador chamado Fernanda Mata Pimentel. Só na Polícia Civil, pelo menos que eu saiba, seis chefes já passaram pela chefia da Polícia Civil e sete. Na chefia do Detran, uma demonstração clara de um governo sem norte, sem absolutamente sem norte, sem gestão pública. O chefe de polícia senta, como a doutora Andréa Vaquiano, sentou na cadeira. Na hora que começa a estabelecer as diretrizes, né, o trabalho a, a, e a interação de tudo aquilo no Estado inteiro, aí vem uma pressão política e tup, tunga o chefe da Polícia Civil. Então, o que esse governo vem fazendo? Vem sucateando e vem destruindo as forças de segurança pública. Jamais, jamais na história eu vi igual. Nem mesmo, nem mesmo aquele que foi preso ontem, o ex-governador Eduardo Azeredo, fez tanto mal às forças policiais como a atual gestão vem fazendo. E olha que eu sou fruto da covardia de Eduardo Azeredo. Sou fruto da covardia. Uh, ontem mesmo, né, até aproveitar esse espaço aqui. Ontem mesmo fui acionado por diversos bombeiros militares, reintegrados da greve de 97, que estão repudiando veementemente que eu, o senhor Eduardo Azeredo fique preso no quartel dos bombeiros do primeiro BBM, aqui sediado no Aldo Afonso Pena. Porque lá estão exatamente os reintegrados daquela covardia feita pelo senhor Eduardo Azeredo. Eu não vou aqui tripudiar em cima dele, não. Eu fui expulso por ato deste ex-governador. Não vou tripudiar, não. Mas ele está tendo aquilo que merece, aquilo que ele plantou. Agora, lá também não é o lugar adequado para esse cidadão cumprir a sua pena. Não vou questionar aqui a ordem do juiz da execução criminal, o doutor Luiz Carlos, a quem eu tenho, uma, tenho um enorme respeito e admiração. Mas é óbvio, né? os nossos colegas reintegrados de 97 estão pedindo esse moço não deve ficar preso aqui no quartel do corpo de bombeiros ele deve ser designado para uma penitenciária local ou aqueles que gostam muito da poesia do lirismo que defendem muito a pac que vai para uma pac mas não ele não está sendo bem recebido no quartel do primeiro batalhão de bombeiros militar e olha avaliando ontem a denúncia, foi no desvio da ordem de 3,5 milhões e meio durante a campanha 98. Ontem mesmo, ontem mesmo, coincidentemente, eu li a quarta denúncia contra o desgovernador chamado Fernando da Mata Pimentel, que envolve exatamente uma cifra de 3,5 milhões e meio, que até hoje ele não mostrou para o TRE, o TSE, de onde vieram esses recursos, mas que é operação acrônimo né, disse que veio né, é, oriundos de corrupção. Então, eu espero né, que talvez o doutor Luiz Carlos brava desse fato, que os 186 policiais militares expulsos da PM-97 foram reintegrados ao Corpo de Bombeiros Militar. Tanto é que eu não sou o segundo sargento da reserva da Polícia Militar, eu sou do bombeiro, exatamente pela covardia da expulsão ocorrida precisamente no dia 12 de dezembro de 97. Então o Dr. Luiz Carlos não lembrava deste dessa, desse episódio, não associou quando da sua é, tomada de decisão, mas é bom que ele saiba e eu vou pessoalmente oficiar o Dr. Luiz Carlos, juiz de execução penal em Belo Horizonte, porque lá no Corpo de Bombeiros há vários policiais, praças, praças reintegrados, revoltados com a decisão dele de estar lá, cumprido o pena. Eu queria, é, feito esse desabafo, dizer o seguinte, doutor Neto, nós temos um respeito imenso pelo Ministério Público, mas diante aqui das questões que foram aqui devidamente pontuadas, estritamente dentro das questões que foram colocadas aqui pelo nobre colega deputado Arnaldo Silva, que se ateve aos procedimentos e às condutas lá é, da Operação Fênix eu estou convencido que também houve uma série de equívocos e erros naquela operação, principalmente depois que a gente percebeu aqui a fala do senhor Eric Conceição Menezes. Eu estou convencido que há uma série de erros e equívocos. E, em sendo assim, nós esperamos, a partir do momento que o senhor esteve aqui, o senhor esteve aqui presente, portanto, participou ativamente de toda a audiência pública. Nós esperamos que o Ministério Público possa é, é, tomar conhecimento com as notas taquigráficas que gráficos chegarão oficialmente pela Comissão de Segurança Pública e que imediatamente as medidas disciplinares é, sejam tomadas, né, sem prejuízo daquelas também, eventualmente penais também, que possam ser tomadas é, por aqueles que cometeram né, violação de direitos e também abuso de autoridade no exercício das suas funções. É o que nós esperamos, por parte da corregedoria do Ministério Público e também institucionalmente por parte da do Procurador Geral de Justiça. A, do, a documentação será encaminhada na terça-feira. Pois não, pois não. Entendi. Bom, eu eu estava entendendo que era da mesma operação, mas é bom que as palavras do ex se referem a outra operação. Então é bom que a gente deixe isso aqui registrado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença... Ô, ô, Denilson, eu vou pedir por gentileza. Nós temos uma... É, mas faça, faça verbalmente que eu transcrevo. Eu acho que, não sei, acho que não prestou atenção no, no requerimento, não. Estão todas indo diretamente para vocês com áudio, vídeo, para todos vocês. E aqueles... Que queiram, pode formalizar a Comissão de Segurança Pública, né, formalizar, que nós encaminharemos. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, é, com a finalidade de apreciar.